quatro séculos da escravidão, nós vamos ver a atuação do negro brasileiro como um homem participante de uma sociedade, embora negando às vezes ele mesmo a sua origem racial. Quando eu cheguei na universidade, a coisa que mais me chocava era o eterno estudo sobre o escravo, como se nós só tivéssemos existido dentro da nação como mão de obra escrava, como mão de obra para fazenda e para mineração. A flor do velho, oh, me curou. A flor do velho, rolei na terra, a bênção brotou. Seu xaxará, a ferida secou. Rolei. A história do Brasil, eu gostaria de dizer aqui uma frase do José Noy Rodrigues, que assim já tornou-se quase uma frase, uma afirmação assim geral, que a história do Brasil foi uma história escrita por mãos brancas. Tanto o negro quanto o índio, quer dizer, quantos povos que viveram aqui juntamente com o branco, não têm a sua história escrita ainda. E isso é um problema muito sério, porque a gente frequenta universidades, frequenta escolas, e não se tem uma visão correta do passado da gente, do passado do negro. Então, ela não foi somente omissa, e foi mais terrível ainda, porque ela, na parte que ela não foi omissa, ela negligencia fatos muito importantes e deforma muito a história do negro, quer dizer, tratando basicamente da escravidão e deixando de lado outras formas do negro viver no Brasil, como todo o processo de alforria que houve durante todos os 4 séculos de escravidão, e principalmente com relação ao quilombo. Olá! Boa noite a todas, todos e todes. Como vocês estão? Tudo bem? Então, nós hoje damos início à nossa segunda etapa do curso, o mini curso de Lélia, Beatriz e Sueli. E para iniciar esse processo bonito, maravilhoso, o qual nós estamos aqui todos, quero dizer a vocês, sejam muitíssimos, muitíssimas e muitíssimos bem-vindos, bem-vindas e bem-vindes. Lembrando que é importante que vocês vão lá, curtam o nosso canal, participem do nosso canal, participem do chat e não esqueçam que nós somos o grupo Intergestos, estamos participando num coletivo. Esse grupo é composto por Jéssica Hanna, Rafaela Ginfone, Eunália Santos, Reginaldo, Jau Santos, Thales Hércules, demais outros, e a nossa célebre professora Carla Liane. Assim, nesse momento, eu peço que todos não esqueçam de curtir o canal, não esqueçam de, ao longo do curso, prestar atenção na lista de chamada, que é importante para vocês, e, acima de tudo, participar desse curso que hoje tem uma maravilha de uma grande mulher, que vocês vão saber mais um pouco a partir da nossa querida professora Carla Liane. Professora, chegue para nós, chegue para a roda. Olá, base, como é que vai? Tudo bem, meu querido? Bem, axé. Feliz, axé, feliz em ter você hoje aqui conosco, nessa roda, nesse aquilombamento. Nós aqui estamos protegidos porque estamos entre os nossos, né? Estamos Sempre. entre os nossos, entre as nossas, e esse espaço aqui, com certeza, é um espaço muito rico de reflexões, de encontros e de resistência também, para além, né, de todo o nosso processo coletivo, formativo. Eu quero também, base, assim como você, dar as boas-vindas a todos aqueles, todas aquelas, todos também que estejam aqui conosco, acompanhando
todas as discussões que nós estamos realizando, que são discussões, com certeza, importantíssimas. A gente sempre busca advogar pela justiça, a justiça epistêmica, né? E as nossas intelectuais negras, elas têm muito a contribuir com a formação de cada um, cada uma de nós. Então, Basi, muito obrigada por você estar aqui hoje, junto comigo. Estamos juntos. Um axé, vamos dar início a isso. Um axé, um axé. Então, gente, aqui hoje, né, como a gente bem colocou, hoje a gente dará início a uma nova etapa do nosso mini curso, porque estaremos conversando diretamente com toda a produção intelectual, todo o legado da nossa queridíssima Beatriz Nascimento. Então, eu quero convidar vocês hoje para que a gente possa fazer essa viagem conjuntamente, né? Que a gente possa aprender juntos e que a gente possa também empreender o devido reconhecimento à contribuição tão importante, fundamental, dessa nossa irmã, dessa intelectual, dessa intérprete do nosso Brasil. Então, quero aqui dar boas-vindas, estou muito feliz com o trabalho que o Grupo de Pesquisa Intergesto vem realizando, muito feliz com a participação do nosso público, com os e-mails que o nosso grupo de pesquisa vem recebendo, os e-mails de agradecimento, os e-mails de parabenização pelo nosso trabalho, de acolhida também de todos vocês a nós. Então, muito obrigada. Quero aqui dizer que esse grupo de pesquisa, ele se reúne durante a semana, nós estudamos juntos, discutimos as produções juntas, e assim, é muito importante de registrar o nosso respeito imenso, profundo, a todo um legado intelectual dos nossos irmãos, das nossas irmãs. Então, a razão de ser desse mini curso é exatamente essa, é que a gente possa estar aqui compartilhando o conhecimento. E a Beatriz, ela é uma intelectual incrível que consegue, assim, atravessar, gente, verdadeiramente atravessar a nossa existência, né? Toda a contribuição que a Beatriz deixou como legado para nós foi uma contribuição, assim, que deveria obrigatoriamente constar em todos os currículos. E o que a gente percebe e o que a gente vem denunciando através desse mini curso é o apagamento da produção inédita, original, rica dessas mulheres que atuaram não só, né, enquanto intelectuais ativistas, mas, sobretudo, atuaram enquanto ativistas intelectuais. E é desse lugar, né? É dessa compreensão que a gente vai estar aqui dialogando com vocês, né? Hoje, sobre o pensamento de Beatriz Nascimento. Não sei se vocês todos receberam, eu espero que tenham recebido, assim, os nossos e-mails, as nossas comunicações, que a gente prepara assim com muito, muito, muito carinho para vocês. E hoje nós encaminhamos por e-mail, além da lembrança, né, da nossa aula, do nosso mini curso agora, também encaminhamos a previsão de discussão que faríamos a partir, né, de uma produção organizada pelo coletivo aqui, ó. Tá vendo? É importante que eu traga aqui para vocês também, porque, ao mesmo tempo, eu já vou estar dizendo para vocês, né, do nosso sorteio de hoje. Então, toda a discussão
dos textos que a gente vai fazer hoje, vocês podem encontrar nessa coletânea organizada e editada pela União dos Coletivos Pan-Africanistas. E esse, gente, essa será a obra que mais à frente, hoje, nós estaremos sorteando. Então, eu já trago aqui essa notícia para vocês e dizer que os textos que encaminhamos para que vocês tivessem conhecimento e que a gente vai estar fazendo a discussão hoje são os textos de Beatriz, intitulados Por uma História do Homem Negro e o texto de Beatriz, intitulado Negro e Racismo. Então, mais à frente, a gente vai estar conversando sobre toda a produção, todos os principais pontos destacados nesses textos. E agora, como de praxes, né, para vocês, a gente vai trazer um pequeno vídeo para que a gente vá matando a saudade dessa nossa Rosa Negra. Então, vou deixar com vocês agora um trechozinho, um videozinho, para que vocês possam acompanhar e matar um pouquinho a saudade dela. Thales? Vou pedir aqui para que Thales possa me ajudar, viu, gente? Eu estava dizendo para ele esses dias que todo mundo já conhece ele, né? Porque ele está colado com a gente aqui no nosso suporte, viu? Então, Thales, pode apresentar, meu querido. Aproveitar e agradecer muito a você, agradecer muito a toda a equipe do nosso grupo de pesquisa Intergesto, que está aí no chat, mediando, interagindo com os nossos cursistas e com os nossos convidados. Pode passar sim, Thales. Pouco conhecida pelos conterrâneos, a historiadora afro-sergipana Beatriz Nascimento empresta o próprio nome ao primeiro coletivo negro da Universidade Federal do Estado. Tanto Iago quanto Maria da Conceição, ambos estudantes do curso de História, descobriram os feitos de Beatriz Nascimento de maneira muito peculiar. Tive a experiência de conhecer Beatriz sozinho, praticamente, né? Dentro dessas movimentações de me reconhecer enquanto pessoa negra, de reconhecer minhas dificuldades dentro dessa vivência com o racismo e tal. Eu consegui, tive esse acesso, né, por meio das redes sociais, do YouTube, de poder assistir Ori no YouTube e enxergar em Beatriz todas essas pautas que muitas vezes eu não conseguia me expressar. A teoria de Beatriz Nascimento, ela é extremamente importante para você pensar a construção, a escrita, a reflexão da história do negro no Brasil. De você pensar não Pouco conhecida pelos conterrâneos, a historiadora afro-sergipana Beatriz Nascimento empresta o próprio nome ao primeiro coletivo negro da Universidade Federal do Estado. Tanto Iago quanto Maria da Conceição, ambos estudantes do curso de História, descobriram os feitos de Beatriz Nascimento de maneira muito peculiar. Tive a experiência de conhecer Beatriz sozinho, praticamente, né? Dentro dessas movimentações de me reconhecer enquanto pessoa negra, de reconhecer minhas dificuldades dentro dessa vivência com o racismo e tal, eu consegui, tive esse acesso, né, por meio das redes sociais, do YouTube, de poder assistir Ori no YouTube e enxergar em Beatriz todas essas pautas que muitas vezes eu não conseguia me expressar. A teoria de Beatriz Nascimento, ela é extremamente importante para você pensar a construção, a escrita, a reflexão da história do negro no Brasil. De você pensar não o negro como aquele sujeito que aceitou a escravidão ou que somente neste país
foi escravo, mas sim um negro que tinha um pensamento próprio, uma religião própria, uma forma própria de viver, várias formas de se viver. A mestra em cinema, Luciana Oliveira, participou do encontro do coletivo, que desta vez exibiu o documentário Ori, produzido por Beatriz Nascimento. Eu penso que é o papel do Ori, né, que é o filme que a Beatriz escreveu, narrou e fez, né, junto com a Raquel Gerber, eu acho que através do Ori ela conseguiu deixar registrada todo o pensamento dela. Né, e a ausência da história do negro a partir do negro contando. Então, Beatriz, ela se aposta do cinema para contar a sua história, né, para contar a história dos negros no Brasil. E isso me remete a uma questão de invisibilidade. Né? A gente está em Sergipe, e a gente não sabe quem foi Beatriz Nascimento, né? Uma mulher tão importante, que nasceu aqui, que sim, viveu até os 7 anos aqui e foi morar no Rio de Janeiro, ok. Mas ela é uma personalidade sergipana, ela é filha de Sergipe. Assassinada em 1995, a historiadora, que não ocupa lugar de destaque em Sergipe, sairá do anonimato, garante essa doutora em história. Beatriz Nascimento, ela é uma mulher negra, sergipana, que vai embora muito cedo para o Rio de Janeiro, né? E isso é um dos motivos que é utilizado principalmente pela intelectualidade da universidade para não se debruçar sobre pesquisas mais profundas, sobre a memória justamente da existência da Beatriz enquanto uma sergipana que fez o curso de história no Rio de Janeiro, que estava fazendo o mestrado na UFRJ, na história da África. Então, isso se tornou uma invisibilidade, por quê? Porque, tradicionalmente, em Sergipe, o que, se tem de historiografia é uma historiografia branca de genealogias familiares, proprietárias, grandes terras, que participam, que estão presentes dentro de uma elite que fazem parte do poder, da gestão dos tempos passados até hoje. Apostando alto no potencial dos estudantes, a professora afirma que o trabalho desenvolvido está valendo a pena e transformará a narrativa da história afro-brasileira. Eu tenho muito orgulho e muita sorte de ter tido esse encontro muito feliz com o Iago, com a Maria. Né? Eu quero muito que esse talento, essa explosão deles, né, vá para fora de Sergipe também, e mostre a qualidade desses meninos, enquanto sergipanos, enquanto negros, que eles consigam trazer a visibilidade para essa historiografia negra que eles começam a escrever a partir de agora, né, que infelizmente Beatriz não teve, e que eles, muito corajosamente, estão retomando e estão fazendo questão de trazê-la para o nosso departamento. Mesmo os 4 séculos da escravidão, nós vamos ver a atuação do negro brasileiro como um homem participante de uma sociedade, embora negando, às vezes, ele mesmo a sua origem racial. Quando eu cheguei na universidade, a coisa que mais me chocava era o eterno estudo sobre o escravo, como se nós só tivéssemos existido dentro da nação como mão de obra escrava, como mão de obra para fazenda e para mineração. A flor do velho, rolei na terra, a benção Totô, seu xaxará, a ferida secou. A ferida secou. Então, belíssimo vídeo, né? Faz com que a gente mate um pouquinho a saudade, né, dessa nossa estrela negra. Então, é com esse vídeo que a gente abre hoje as discussões, pedindo assim a bênção dos nossos mais velhos, a bênção dos nossos mais novos, pedindo todas as proteções divinas para que a gente possa seguir com a nossa formação, com muita amorosidade, dentro do nosso quilombo, dentro do nosso aquilombamento virtual, que a gente possa cumprir com os nossos trabalhos hoje da melhor forma possível.
Né? Eu vi que estavam perguntando qual era o nome da obra. Né? Então, o nome da obra é Beatriz Nascimento, Quilombola e Intelectual. Possibilidade nos dias de destruição. É uma obra que está organizada pelo coletivo, né, pela união dos coletivos pan-africanistas, e eles têm, sim, eles têm contato no Facebook, e a gente faz todas as encomendas diretamente com eles, tá certo? Então, essa obra, que é uma obra, assim, belíssima, um presente do coletivo para nós, né? Ela vai ser hoje a obra que será sorteada entre vocês, entre os cursistas, tá certo? Então, dizer assim para vocês que é de uma responsabilidade muito grande, eu confesso que estou muito emocionada em estar aqui hoje falando da Beatriz Nascimento, dizer que Beatriz foi alguém, uma mulher de muita coragem, uma mulher que trouxe uma contribuição incrível para o seu campo de conhecimento e que colocou da necessidade da construção de uma nova historiografia, uma historiografia que pudesse retratar de forma verdadeira a nossa história. Uma historiografia que pudesse construir métodos, mas métodos que fossem compatíveis com o nosso legado. E que, a partir desses métodos, pudesse deixar, sim, deixar contribuições riquíssimas e deixar, sim, deixar categorias importantes para que a gente pudesse estudar os nossos diferentes campos a partir de tais categorias. Então, a gente vai ver que essa obra organizada pela União dos Coletivos Panafricanistas é uma obra que tem uma apresentação, né, da Raquel Barreto, uma apresentação assim maravilhosa. Eu vou falar um pouco dessa apresentação da Raquel Barreto para vocês, né? Tem também apresentações, né? É prefaciada por uma carta maravilhosa da Anne Urashi, né? E que quero comunicar a vocês que nós teremos a presença da Anne Urashi aqui com a gente na próxima quinta-feira, no nosso próximo encontro. E ela vai estar podendo, assim, dividir com vocês esse escrito, que foi um dos escritos mais belos, mais tocantes que eu já li sobre a Beatriz Nascimento, né? Além da Anne, nós também teremos aqui no nosso próximo encontro a presença que muito honra ao nosso grupo de pesquisa Intergesto, a presença da Betânia Nascimento, a filha da Beatriz Nascimento. E a Betânia vai estar aqui conosco na próxima quinta-feira para dividir também esse depoimento, para dividir também desse lugar de filha, tá certo? Dividir com a gente todo esse legado que a sua mãe nos deixou. Sobre a obra que acabamos de citar para vocês, e sobre o texto, né? O texto da Raquel Barreto. O texto começa com uma citação da Beatriz Nascimento que eu vou dividir com vocês. Essa citação diz: "A verdade é que sou uma moça negra de Sergipe que se mobiliza em ter tido tantas transmigrações, tantos desterros. Estou sempre em busca de um território mãe terra. Eu queria um quilombo, não necessariamente aqui. Um quilombo onde eu sei algum antepassado meu viveu." Então, é desse lugar, gente. É dessa ressignificação do nosso entendimento acerca do que é o quilombo. Do que significa ser quilombo. É desse lugar
que essa autora importantíssima vai estar trazendo as suas categorias, as suas construções analíticas. E a Raquel Barreto, nessa apresentação, ela vai dizer que todo o material reunido, né, nesta obra é o material que foi cedido, né, foi autorizado pelo Fundo Maria Beatriz do Nascimento, né, e depositado também no Arquivo Nacional do Rio de Janeiro. E esse material também a família disponibilizou para consulta pública. Eu estou colocando esses elementos para vocês para que a gente se pergunte, e por quê? Por que não temos Lélia Gonzalez nas nossas bibliografias? Por que não temos a Beatriz Nascimento nas nossas bibliografias? A nossa querida intelectual se via representada a partir da historiografia construída no Brasil? Vamos à frente tentar responder essas questões. A Raquel Barreto nos diz que essa obra, ela reúne escritos, entrevistas, artigos importantíssimos da Beatriz. E ela apresenta a Beatriz como uma historiadora, uma poeta, militante, uma personagem singular do movimento negro brasileiro. Maria Beatriz Nascimento nasce em 1942, como vocês viram, e nos deixa fisicamente em 1995. Somente fisicamente, porque a energia de Beatriz, o pensamento de Beatriz, jamais nos deixará. Então, Beatriz pesquisou, escreveu, produziu intensamente durante 3 décadas. E o seu pensamento tinha algumas linhas, alguns objetivos. Dentre eles, pensar a história do Brasil a partir de uma perspectiva que fosse negra, enfatizando a agência, isto é, a autonomia e a subjetividade negra. A obra de Beatriz buscava ainda pensar novas epistemologias que dessem conta da experiência e especificidade histórica de homens e mulheres negras. Elaborou uma nova forma de pensar os quilombos, considerando-os como sistemas sociais e políticos alternativos dentro de uma sociedade dominante, baseado em valores próprios distintos daqueles valores dominantes do período. Então, o próprio documentário Ori, que foi um documentário disponibilizado, né, divulgado em 89, né, foi também, juntamente com Beatriz, dirigido pela socióloga e documentarista Raquel Gerber. Então, foi narrado por ela e também teve muitos de seus textos e pesquisas como base. Assistam Ori. Quem assiste Ori jamais esquece. É sempre bom que a gente reassista Ori, porque ele é um chamado à nossa ancestralidade, um chamado ao quilombo que cada um de nós carrega dentro de si. Então, Ori, né, vai apresentar o movimento negro, vai apresentar toda a viagem que a Beatriz faz ao continente africano, a ressignificação que ela traz dessa categoria do quilombo a partir da sua vivência em Angola. Então, convido vocês todos, todas, todos que estão conosco a assistir essa obra-prima que eu ori. Então, Beatriz, ela segue, né, o movimento negro entre 77 até 1988, viajou à África para melhor compreender todos os aspectos da nossa história,
E tem uma trajetória que vai se assemelhar muito, né? Assemelha e distancia-se, né, de tantas outras histórias de mulheres negras brasileiras. É importante trazer esse elemento, é importante trazer esse retrato de Raquel Barreto para nós, porque, ao ler os seus textos, a gente vê que os textos de Beatriz representam espelhos, espelhos para as nossas almas. E nós conseguimos nos ver em cada linha, em cada traço que ela traz de contribuição para a gente. Então, como vocês viram no início do nosso vídeo, a Beatriz, ela nasce no dia 17 de julho de 42, em Aracaju, Sergipe. Ela vai ter uma trajetória também de imigração, assim como a nossa queridíssima Lélia Gonzalez. Ela tem o pai, o Francisco Xavier do Nascimento, né, que teve o ofício de pedreiro, e a mãe, Rubina Pereira do Nascimento, que foi uma dona de casa. Então, essa família, eles migraram de Sergipe para o Rio de Janeiro na década de 50, Beatriz ainda era pequena, em busca de melhores condições de vida para os seus 10 filhos, né? Então, essa perspectiva da migração brasileira, de principalmente territórios situados no Nordeste, para que fossem buscar essa oportunidade, essa chance, vamos assim dizer, né, de reconstrução, a partir principalmente no lugar do mundo do trabalho, a gente vai perceber que é muito recorrente nas famílias. Então, ela vai ter uma infância marcada pelo racismo, pelo sexismo, que são elementos comuns às narrativas das meninas negras, né? No Rio de Janeiro, ela viveu em Cordoville, que é um bairro carioca distante, um pouco distante do centro do Rio de Janeiro, né? A gente vê que no Rio de Janeiro tem essa questão, né, dos bairros mais distantes, é diferente de Salvador, por exemplo. Ela iniciou, em 1967, a graduação no curso de História, quando já tinha 25 anos. Em 1971, ela conclui o seu curso e, posteriormente, ela realiza um curso de pós-graduação, lato sensu, na área de História do Brasil, na Universidade Federal Fluminense. Curso esse de especialização que ela vai concluir em 1981. Então, ela inicia um mestrado nessa mesma instituição, porém, ela acabou, né, não completando o curso. E vai realizar viagens, a gente vai ver que ela vai realizar viagens ao continente africano, né, em uma época onde esse trânsito internacional de militantes intelectuais negros não era tão frequente, né? Então, ela vai em 79 a Angola, na década de 80 ela visita o Senegal, e por volta da década de 70 ela trabalhou profissionalmente como pesquisadora no Arquivo Nacional da Fundação Getúlio Vargas. Então, ela inicia também a carreira como professora de História da Rede Pública de Ensino, no Rio, no Colégio Estadual Roma, em 1984. E ela ali ministrou diversos cursos, participou de simpósios, seminários. E em 1979, eu acho que eu já coloquei isso para vocês anteriormente, né, que ela chega a ser aprovada nesse mestrado, chega a iniciar esse mestrado na Federal Fluminense, mas ela não conclui. E a gente vai ver que já na década de 90, por volta de 1992, a Beatriz Nascimento volta à sua vida acadêmica a partir de um curso de mestrado na área de comunicação social na Federal do Rio de Janeiro, sob orientação do nosso
queridíssimo, queridíssimo Muniz Sodré. Só para que vocês percebam que não é, né? A gente vai ver aí uma grande, uma potência feminina, uma potência negra. Então, ela também vereador, é uma mulher assim de vários, né, de vários campos de conhecimento, conhecimento vasto. Ela enveredou pela área de cinema, de literatura, de poesia, de prosa, de ensaios. Então, a gente vai ver isso, né? E produziu cerca de 1000 poemas e outros tantos aforismos inéditos. Né? Então, a pequena parte desse material todo compõe a realização do filme Ori, né? E se a gente for ver do ponto de vista do movimento negro contemporâneo, na década de 70, quando a gente vê essa reconstrução, né, os novos personagens entrando em cena em um contexto altamente autoritário, em um contexto de ditatorial, né, mas que, ao mesmo tempo, era um contexto que esses novos personagens, que o movimento negro, a gente vai ver o movimento negro e a própria fundação em 78 do MNU, né, a gente vai vendo como a sociedade vai se organizando para a luta pela redemocratização no nosso país. E a Beatriz, ela vai participar ativamente, né, do movimento negro contemporâneo no Rio de Janeiro. Então, ela participou de reuniões no Centro de Estudos Afroasiáticos da Universidade Cândido Mendes, e lá eles discutiam bastante a temática do racismo, da história da África, também a relação, né, do continente africano com o Brasil. E a gente vai ver que todas essas atividades, naquele contexto árduo, né, ditatorial, eram atividades que eram consideradas atividades subversivas, atividades que feriam, né, feriam a lei da segurança nacional. Então, a gente vai ver que essa própria lei da segurança nacional, que também foi vivenciada, né, por Alélia Gonzalez, essa lei que previa que a discussão do racismo era propriamente a incitação do próprio racismo, né? Então, a gente vai ver como o movimento negro, nesse contexto, se constituiu em um alvo de vigilância constante e contínua, né? E no artigo que a gente vai ver, Por uma História do Homem Negro, né, publicado na revista Cultura Vozes, foi praticamente o primeiro texto discutido, né, um texto de Beatriz, o primeiro texto discutido nas reuniões do Centro de Estudos Afroasiáticos, né, da Universidade de Cândido Mendes. Bem, então, a gente vai ver que desses estudos, dessas discussões, desses encontros na Universidade Cândido Mendes, saíram importantes grupos que vieram compor o movimento negro, né? Como, por exemplo, o Instituto de Pesquisa das Culturas Negras, o IPCN, como, por exemplo, o Grupo de Trabalho André Rebouças, e também a Sociedade Internacional Brasil-África. E a gente vai ver que o Grupo de Trabalho André Rebouças foi fundado por Beatriz Nascimento e estudantes negros, né, da Universidade Federal Fluminense. E aí eles puderam também, né, organizar uma semana de estudos sobre a contribuição do negro na formação social brasileira. Vocês podem imaginar que, naquele contexto, qualquer organização, qualquer movimento, qualquer evento, né, era assim, representado, interpretado como uma grande ameaça à ordem instituída e à lei da segurança nacional. Então, a gente vai ver que Beatriz Nascimento, ela vai dizer que ela tinha razões transatlânticas
para pensar a história. E o trecho está aí, foi logo no iniciozinho do nosso encontro de hoje, nós mostramos para vocês, quando ela vai dizer que quando ela chegou na universidade, o que mais chocava ela era esse eterno estudo quando se referia ao negro. O eterno estudo sobre o escravo, como se durante todo o tempo da história, né, da história do Brasil, nós só tivéssemos existido dentro da nação como mão de obra para as fazendas e para a mineração. Né? Então, ela vai colocar isso lá na década de 70, em 1977, e é exatamente essa problematização dessa representação do negro, desse lugar do negro, o lugar do negro na produção de conhecimento, o lugar do negro na historiografia vigente, o lugar do negro nas interpretações sobre o Brasil, nos estudos sociais, históricos, econômicos. Então, Beatriz, ela, com a grandiosidade dela, ela buscou problematizar esse lugar até então existente. E a gente vai ver que a própria trajetória dela, a trajetória dela enquanto intelectual, enquanto pesquisadora, com a história negra e esse engajamento dela de militância, vai se confundindo, né? Então, por isso que eu disse para vocês que, mais do que intelectual, militante, ela era uma militante intelectual. Por quê? Porque a partir desse lugar da experiência é que a gente vai construindo os nossos aprendizados, é que a gente vai construindo e desconstruindo também, né? Um conjunto de teorias, de epistemologias, a gente vai confrontando paradigmas. E a Beatriz Nascimento, ela teve esta coragem de confrontar os paradigmas dominantes em prol de uma teoria do negro que verdadeiramente o retratasse. Então, a gente vai ver essa problematização do lugar dado a homens e mulheres negras na história do Brasil, e todos conhecem, todos sabem, né, que ela se torna uma vanguardista no estudo sobre os quilombos. E ela vai dizer que o que motivou, né, ela tá estudando os quilombos foi a falta de um debate acadêmico que fosse um debate acadêmico mais consistente sobre esse tema. E vamos aí observar em todo o texto, né, em toda a escrita que hoje, à luz da nossa queridíssima Conceição Evaristo, mas toda a escrevivência, né, da Beatriz Nascimento vai trazer carregada a denúncia acerca do silenciamento, denúncia acerca dos apagamentos, denúncia acerca das artimanhas da colonialidade, né, que desenvolveu esse lugar de naturalização e manutenção de pessoas negras como inertes, né, frente à escravidão. E toda essa representação não foi desproposital, nós iremos perceber, né, nos seus escritos. Então, ela nega-se à agência, né, dos sujeitos negros, restrita a esse contexto de privação, de violência, de privação de liberdade, de coisificação, de objetificação. Então, ela vai buscar apresentar, recuperar, né, a agência negra. Olha que belo, gente, olha que lindo, né? Então, ela vai tentar trazer para nós esse lugar da agência negra que permitiu, né, o desenvolvimento naquele contexto, no período da escravidão. A agência negra permitiu o desenvolvimento de um sistema social alternativo. Então, é importante que a gente fale,
né, dessa construção elaborada por Beatriz Nascimento, que entendia o quilombo não enquanto esse lugar de conflito constante, esse lugar de eterna fuga, esse território de um território de negações, de opressões. Pelo contrário, quando ela vai falar da paz quilombola, ela vai nos apresentar uma nova compreensão, né? Compreensão sobre os quilombos. Ela vai dizer exatamente dessa formação, que é uma formação social, é uma forma de ser, e é uma forma de ser que atravessa o Atlântico, né? É uma forma de ser que ela diz, eu sou Atlântica. Então, é uma pensadora realmente que nos atravessa, que nos afeta, alguém que nos sensibiliza muito a partir dos seus textos, dos seus escritos, e vai recuperar essa agência negra, que não era a agência negra até então posta, né, vista a partir do lugar que o opressor tinha determinado para o nosso povo. Né? Então, ela vai desenvolver estudos que vão buscar romper com essa visão fixada, monolítica, né, sobre o significado dos quilombos. Então, essa ideia do quilombo enquanto organização social, o quilombo então, enquanto uma forma alternativa de sociabilidade negra, ela traz essa perspectiva de dinamicidade. Então, até então, se percebia, se compreendia o quilombo, os quilombos, enquanto instituições escritas, né? Somente naquele período, no período da escravidão, né? Sem uma espécie de variação geográfica, espacial e até mesmo temporal. E na sua viagem ao continente africano, na sua experiência em Angola, ela vai mostrar como essa compreensão do quilombo, dessa sociabilidade alternativa negra, atravessa o Atlântico. E como essa forma de ser nossa, ela estará ali contida na nossa ancestralidade. Então, ela vai dizer que essas perspectivas de ver o quilombo a partir de uma demarcação estática, monolítica, né? Eram perspectivas recorrentes nos estudos históricos. Ou seja, a ideia, o entendimento dos quilombos como junção de pessoas escravizadas em momentos de rebelião ou momentos de fuga. E toda a beleza, toda a originalidade da obra da Beatriz Nascimento é exatamente traduzida a partir dessa nova visão, essa nova compreensão do quilombo. Mas uma compreensão a partir desse lugar, da paz quilombola, do lugar onde não se tem somente esses momentos, né? Esses momentos de tensões, de fuga, mas sim a sociabilidade a partir de uma solidariedade, né? A partir de uma ideia de comunidade, de uma proposta alternativa de interação com a natureza, com cada um e com o outro e a outra, né? Então, ela vai falar, por exemplo, tem um trecho nessa mesma obra aqui, onde ela vai citar o desenvolvimento, a perspectiva de desenvolvimento da agricultura, da pecuária, os formatos, né, construídos a partir das estratégias para o trabalho, né, a fábrica também de materiais, de instrumentos, de armas para a defesa. Então, ela vai dizer que nesse período, os quilombos, eles chegaram a estabelecer relações econômicas dentro do sistema, né? Alugando suas pastagens para gados de pequenos proprietários,
comercializando seus produtos, né, em comunidades, em territórios, em espaços vizinhos ali, próximos. Ou seja, a sociedade os reprimia mais duramente em momento de crise, onde os quilombos vitoriosos chegaram a representar uma ameaça ao próprio sistema econômico, né? Representavam uma espécie de concorrência dentro desse próprio sistema. E a gente se pergunta, por que não conhecemos essa compreensão dos quilombos? Por que a visão tão estigmatizada, tão monolítica que nós temos dos quilombos, que é repassado, né, nas nossas instituições escolares? Então, aqui a gente tem que a Beatriz, ela representava, né, uma espécie de, vamos assim dizer, tradutora da organização social brasileira naquele contexto, né? Mas a partir do lugar das margens, a partir de uma interpretação verídica do nosso povo. E ela defendia esse, o quilombo enquanto esse sistema alternativo ao modelo até então vigente. Um sistema que tem raízes na África, né, na experiência banto, e que também foi transportado para a América a partir de um tipo de vida que era tipicamente um tipo de vida africano. Então, sustentou, né, a hipótese que existia uma espécie de contínuo histórico na ocupação de algumas áreas que no período colonial foram quilombos, porém que no período posterior, e se a gente for ver até pós-emancipação, tornaram-se as chamadas favelas ou comunidades rurais negras. Quando a gente lê, né, esse trecho da Beatriz, quando a gente vê essa hipótese sustentada por ela, a gente vai observar que muitos de nós, né, muitos de nós têm essa vivência quilombola. Nós que saímos das periferias urbanas, nós que saímos das comunidades rurais, tivemos essa vivência. Por quê? Porque ali desenvolvíamos uma forma de sociabilidade, de solidariedade, que era outra, a partir desse lugar da resistência, mas a partir, sobretudo, desses princípios e desses valores ancestrais. Então, muito interessante a forma como Beatriz ela vai trazendo que cada um de nós pode carregar um quilombo em si, né? Então, essa ideia de uma espécie de contínuo, de um aspecto característico, um aspecto de longa duração, nesse formato, nessa disposição comunitária, societal, mais coletiva, né? Então, para ela, os quilombos, eles não terminam lá no século XIX, né? E sim, eles são espaços de reexistência, né? Porque sobrevive todos esses atravessamentos. E ela diz, bem, não estou aqui defendendo que os quilombos sejam paraísos terrenais, não, né? Porque toda sociedade humana também tem suas contradições, né? Também tem seus conflitos, e os quilombos não são diferentes disso, né? Mas ela vai colocar que, sobretudo, que se contrapondo, né, se contrapondo a essa perspectiva de que homens e mulheres negras, né, deveriam ser percebidos e percebidas como problemas. Ou então que esses homens e mulheres, eles também deveriam estar reduzidos à compreensão da questão econômica, né? Sem se ter essa perspectiva, gente, da experiência, a perspectiva existencial,
Então, é importantíssimo a gente colocar isso, da gente trazer esses elementos. Por quê? Porque essa dimensão existencial, muitos de nós têm até medo de enfrentar, não é verdade, gente? É uma dimensão que, muitas vezes, quando nós nos dispomos a enfrentar, a gente sente aquilo exatamente que Grada Quilomba vai nos dizer, né? Da ferida imposta pela colonialidade, uma ferida que está aberta, que às vezes infecta, às vezes sangra, né? Mas uma ferida por quê? Por conta desses apagamentos históricos, dessas estigmatizações, desses preconceitos historicamente instituídos. E lá em 74, a gente vai retomar um pouco isso mais à frente, quando ela vai falar da Por uma História do Homem Negro, ela vai dizer que o grande drama, e aqui é muito importante estar trazendo isso, porque naquele contexto a gente via, nós já discutimos isso aqui com a Lélia Gonzalez, né? Do que os chamados, até então, intérpretes do Brasil, buscavam muito trazer a dimensão, a compreensão econômica, né? Para dar conta da composição histórica do povo negro brasileiro. E ela vai fazer um confronto direto com essa classe intelectual branca e que não conseguia dar conta da dimensão da experiência, dessa dimensão mais existencial. E ela vai dizer, gente, a questão econômica não é o grande drama, ela é um drama, né? Ela é um drama, mas ela não é o drama principal. O grande drama é a dimensão, gente, do reconhecimento da pessoa. E o homem negro, a mulher negra, nunca foram reconhecidos no Brasil, né? Ela vai dizer isso em 1977, né? Então, o professor e pesquisador Henrique Cunha vai dizer que as teses de Beatriz foram pouco aceitas na época, sendo, inclusive, rechaçadas, né? E Beatriz tendo para si uma certa estigmatização. É possível isso, né? É possível a gente não reconhecer a contribuição intelectual, científica de uma mulher que se debruçou sobre os dados históricos existentes nesse país, que tentou compreender a sua questão de pesquisa e que formulou brilhantemente hipóteses e teses e que hoje nos iluminam, fazem com que a gente se compreenda, que a gente compreenda a nossa própria história. Então, a gente vai ver que as circunstâncias conjunturais daquele momento era desse regime autoritário, ditatorial, que eu coloquei para vocês. A gente vai perceber um ambiente acadêmico bastante marcado, né, pela branquitude, pelo eurocentrismo. A gente vai ver que esse locus de enunciação epistêmica continham, né, elementos pouco favoráveis às proposições que ela formulava até então, e a perspectiva sempre de controle, de vigilância, ou seja, não era um momento, um contexto, uma conjuntura simples nem favorável, gente. Eu trago esses elementos para a gente se basear, para a gente tomar fôlego com a trajetória e os registros tão importantes dessa autora, né? Então, a gente vai perceber que a academia era um espaço considerado um espaço encerrado, né? Em si mesmo, formada por iguais, né? Por pares ali iguais, e que não estavam nem um pingo dispostos a dialogar com vozes consideradas vozes destoantes, vozes que eram contestadoras, né, a essa visão hegemônica, né? E
também aos princípios epistemológicos, às perspectivas mais conceituais, tá certo? Dessa visão hegemônica. Então, a gente vai ver que em 70 imperavam duas interpretações, basicamente, né? Interpretações, vamos assim dizer, protagonizadas acerca do pensamento social, né, que eram desenvolvidas pela Escola Paulista de Sociologia. A gente já viu isso até aqui um pouco, e Lélia Gonzalez também, né, onde a questão negra, a população negra, era tida enquanto uma espécie de anomia social, né, e também uma outra perspectiva, né, um outro debate vigente naquele contexto, também era a partir de estudos da escravidão, mas que tinha essa objetificação que ela denuncia, que via, né, o escravo enquanto objeto. Então, muitos de vocês vão ver trechos até, né, das discussões realizadas na década de 70 e 77, na chamada Quinzena do Negro da USP. Vocês devem imaginar, né, como foi um movimento assim, bastante caloroso. E a Beatriz participou da Quinzena do Negro, né? A Quinzena do Negro, organizada pelo pesquisador Eduardo Oliveira Oliveira, né, e lá nessa Quinzena do Negro, a Beatriz ela foi exatamente proferir uma palestra sobre a historiografia do quilombo, né, que era a questão central das suas investigações. E foi nesse momento, né, que ela vai desenvolver uma parceria com a documentarista Raquel Gerber, com quem produziu esse documentário tão destacado, né, gente? Um documentário que, assim, realmente é bastante marcante. Então, em Ori, nesse documentário, a gente vai ver as experiências, esse campo, né, dessas vivências, dessas experiências, um campo que toca a dimensão mais existencialista, né, da humanidade, da subjetividade negra, do reconhecimento, também dessa dimensão da imagem produzida e reproduzida pelo negro. E também a partir dessa ressignificação do território, né, da compreensão que se tinha enquanto território. Né? Eu acho que o deslocamento que a Beatriz Nascimento traz dessa categoria do território é fundamental na obra dela, né? A gente vai ver muito marcante na obra dela. E nessa discussão, né, de deslocamento da compreensão do território, ela vai dizer que o próprio corpo nosso, né, que a nossa própria existência corporal, ela significa também um lugar de inscrição de dores, de prazeres, né? E vai trazer também, por exemplo, que no caso das danças, da dança para o negro, essa dança muitas vezes representa o quê, gente? Muitas vezes representa o lugar de liberdade, né? Então, hoje, a gente pode perceber o quilombo como uma metáfora, como um verbo, como um imperativo, como uma tradição, ou seja, uma forma de estar no mundo pautada nessa junção de saberes, a junção de saberes do corpo, do intelecto, a junção de saberes da alma, a junção de saberes da nossa ancestralidade. E ela vai trazer algo assim, tem um trecho dela muito bonito, que eu gosto muito, quando ela diz: o quilombo hoje habita em nós, né? Como uma episteme negra elaborada do acúmulo dessas experimentações passadas que construíram um repertório de resistência, de tradições, de valores sociais, de culturais, valores também culturais, valores também políticos. Ou seja, dentro de cada aquilombado está o imperativo de reinterpretar a tradição e segui-la.
Isso é tão profundo, gente, isso é tão forte. Esse imperativo nosso de reinterpretar as nossas tradições, de seguir as nossas tradições, de reproduzir os nossos valores, né? Os nossos princípios ancestrais, princípios esses que operam a partir desse contínuo histórico, que atravessam territórios, atravessam a história, princípios esses e valores que atravessam a Atlântica, né? Por isso que ela diz, eu sou Atlântica. Então, a terra, ela vai dizer, né? A terra é o meu quilombo, meu espaço é o meu quilombo, onde eu estou, né? Quando eu sou. Então, em 89, a Beatriz vai dizer isso, uma frase para mim lindíssima, fortíssima, né? A terra é o meu quilombo, meu espaço é o meu quilombo, onde eu estou, e quando eu sou. Então, profundo, né, gente? Profundo. E, infelizmente, vocês viram aí, né, que aos 52 anos, uma jovem, uma mulher jovem, aos 52 anos teve sua vida ceifada pelo imperativo do racismo, imperativo do sexismo, pela essa violência brutal, né, que vai cada vez mais acometendo a nossa população, e nós estejamos atentos para os indicadores também, porque há escancarada a necropolítica operando contra a população negra neste país. E nós não podemos ficar de braços cruzados. Nós temos que despertar o quilombo que há em cada um de nós. Então, infelizmente, aos 52 anos, a Beatriz partiu. A partir dessa morte trágica que vocês viram um pouco no vídeo inicial, uma morte injusta, uma morte triste, uma morte perversa, dolorosa, bárbara, né? E a gente viu a sua vida interrompida a partir desse lugar, né, do sexismo, do machismo, provocada por um homem branco, um homem desumano e também desumanizador, né? Alguém com tantos legados, que nos deixou tantos legados, né? E que foi alvo desse sistema, né, e desse sistema de referência, né? Então, a gente costuma sempre dizer que, apesar da morte física, a Beatriz está presente, Beatriz presente, né? Porque a morte física não significou o fim do pensamento que ela desenvolveu para nós, né? Significou a continuidade e a força que esse pensamento precisa ganhar, precisa ter, em prol do que a gente vai chamar sempre dessa justiça epistêmica, né, gente? Uma justiça que tem a responsabilidade de manter viva a memória dessas mulheres pretas tão, tão importantes para a nossa compreensão, para a produção do conhecimento que nos interessa, que nos traduz, e não o conhecimento que nos coloca como outro, do lugar dessa outra idade, não o conhecimento que nos coloca como objeto da história, não os conhecimentos que falam de uma contribuição do nosso povo, como se fosse uma espécie de, vamos dizer assim, coadjuvância, quando a gente sabe que foi a partir desse lugar da resistência, desse lugar da reconstrução existencial, que nós firmamos, levantamos efetivamente a história da formação de toda essa sociedade brasileira, né? Então, nós temos aqui sempre a responsabilidade, né, de garantir o reconhecimento de todo um legado da obra da Beatriz, né? Então, seguir essa tradição, seguir esses princípios e esses valores quilombolas
cada vez mais poder reconhecer, né, esse quilombo que habita em cada um de nós, poder pôr em prática os valores coletivos, os valores comunitários, e saber reconhecer, gente, quem são os nossos aliados, né? Que muitas vezes a gente está ali com a arma apontada para um aliado, achando que é ele o nosso inimigo, quando o inimigo muitas vezes está bem mais à frente, né? Ou bem mais acima de nós. Então, gente, a partir de então, eu vou trazer aqui também, vou falar para vocês, certo? Sobre alguns pontos, né? Alguns pontos, talvez até os principais, né? As principais questões elencadas, apontadas, encontradas, tá certo? Aqui nessa obra, né? Nessa coletânea organizada que eu apresentei para vocês, né? Pelo coletivo, pela União dos Coletivos Panafricanistas, tá? E logo aqui nessa obra, a gente vai ver aqui, logo no primeiro capítulo, onde vai ser apresentado o texto Por uma História do Homem Negro. Esse texto todo mundo tem que ler, um texto fantástico, onde a Beatriz vai reivindicar essa história do homem negro, mas não uma história fragmentada, não uma história a partir dessa razão, né? Essa razão monolítica, essa razão científica ocidentalizada, né? Do século XIX, essa razão tão dogmática. E ela vai dizer que essa razão ela contribui para a perpetuação das mistificações, contribui para a perpetuação de estereótipos, estereótipos que remontam às origens da vida histórica de um povo que foi arrancado de forma violenta, de forma cruel do seu habitat, de um povo que foi escravizado, que foi violentado na sua história real. E, a partir de então, ela vai trazer como contribuição essa problematização da humanidade negra, para além das representações culturais e sociais, né? Então, eu vejo essa reivindicação dessa nova humanidade, dessa nova perspectiva, né? Quando a gente vai ver lá em Frantz Fanon, por exemplo, quando ele vai reivindicar, né, esse novo humanismo, aqui na obra da Beatriz Nascimento, a gente também vê essa reivindicação de uma nova humanidade, de uma humanidade que não seja uma humanidade que mata, que violenta, que deixa de reconhecer, que apaga, mas uma humanidade que possa reaviver, né? Que possa garantir esse reconhecimento social e garantir a nossa liberdade. Então, ela vai problematizar a tolerância conosco, né? Nós negros e negras, e vai também trazer a ideia dessa perspectiva das mistificações, dos estereótipos que nós vamos introjetando, assimilando, reproduzindo, e que são estereótipos que afetam, atingem o nosso ego histórico. E vocês devem, a essa altura, vocês já devem estar aí, né, inferindo que ela também foi uma autora que esteve em confronto, em questionamento com a categoria da democracia racial. Ela vai dizer, se existe democracia racial, no caso do negro, a gente ainda não viu, a gente ainda não conseguiu desfrutar dessa democracia, né, gente? Como é que a gente pode pensar em democracia dentro de uma sociedade estruturalmente racista? Então, ela vai colocar isso, ela vai questionar essa categoria da democracia racial e vai trazer a denúncia de que nós negros somos tratados, mesmo por parte da intelectualidade, né, como se ainda vivêssemos sob o regime do escravismo. E ela vai dizer que, em nome disso, em nome dessas construções intelectuais,
vão se perpetuando teorias que não têm nenhuma ligação com a nossa realidade, com as nossas experiências. E ela vai chamar isso que são teorias mistificadoras, né? E nas ruas, as pessoas vão cada vez mais externalizar, né, isso, mas não só nas ruas, não só nos espaços públicos de sociabilidade, ela vai dizer dentro da própria academia. E a coragem de Beatriz é tão grande que ela vai fazer uma crítica direta ao lusotropicalismo do Gilberto Freire, lá previsto em, escrito em Casa Grande Senzala, né? E a gente chegou a falar disso também com Lélia Gonzalez, né? Quando apostaram essa perspectiva, essa tendência, né, lusotropicalista, apostou na tendência do desaparecimento do negro da nossa sociedade brasileira. A gente vai vendo isso, né, gente? Então, ela vai dizer, embora eu rejeite totalmente essa teoria, né, essa teoria da democracia racial, eu não se sentia tranquila, pois ela constatava, né, a força dessa teoria da miscigenação, né, dessa nação una miscigenada, né, e ela vai dizer que não se sentia confortável, tranquila, por quê? Porque ela via a solicitação desse tipo de teoria por grande parte de nós, negros e negras, né? E ela vai dizer, não é possível, a teoria da miscigenação é uma teoria que está fundamentada na perspectiva da ideologia do embranquecimento, ou seja, na perspectiva da nossa morte, né, junto a essa sociedade. Então, ela vai dizer, temos que ter muito cuidado com as chamadas novas mistificações, né, que essas novas mistificações, elas vão ser compreendidas a partir dessa nossa especificidade da sutilidade do preconceito racial à brasileira, né? Porque são sutilidades que vão atravessando, como eu coloquei para vocês, a rua, o espaço público, são sutilidades que atravessam a escola enquanto espaço institucional, o trabalho, né, enquanto espaço laboral, a família enquanto espaço doméstico. Então, temos que ter, gente, atenção e cuidado para a sutilidade do racismo, né? E ela vai colocar que, diante da crise da cultura e do pensamento ocidental, né, artistas, intelectuais e também muitos brancos, né, muitos brancos, passaram a frequentar candomblé, fazer canções, né, que falam da alegria da nossa cultura, né, da sabedoria, e aí ela vai colocando tantos outros estereótipos. E mais, eles acham que eles podem falar por nós ou subtrair a nossa própria identidade, né? Então, ela vai dizer que viu isso, vivenciou, por exemplo, nas ruas, várias pessoas a agredirem das mais diversas formas. E ela vai dizer que no interior dela há um recalcamento das aspirações mais simples em contato com outras pessoas, né? Tenho que dar meu currículo vitae todo para ser um pouquinho só respeitada. Gente, como é que a gente não se vê no texto dessa grandíssima intelectual? Quantas de nós, né, somente depois que a gente apresenta o nosso currículo, que hoje é Lattes, né, é que a gente passa a ter um pouquinho de respeitabilidade, né?
E aí ela vai dizer que, penso que, olha que forte isso, olha que trecho forte, né, da Beatriz. Penso às vezes que talvez eu, né, se eu tivesse em meu continente de origem, se não tivesse havido uma revolução econômica dos brancos, a maioria dos meus iguais permanece social e economicamente rebaixada, sem acesso às riquezas do país que ele construiu, né? Então, que coisa forte, né, gente? Que coisa forte, quer dizer, nos retiraram do nosso continente de origem, nos violentaram, extraíram a nossa humanidade e ainda querem naturalizar o lugar de marginalidade e de exclusão da nossa população. E de sobra, ainda temos que aceitar os números, os indicadores do racismo, os números que relatam o nosso apagamento, relatam a nossa morte real, né? Não estou falando somente da morte simbólica, mas da nossa morte real. Então, ela vai dizer que as pessoas veem na minha cor o meu principal dado de identificação, e nessa medida tratam-me como inferior. A inferioridade do negro, aí ela coloca, né, essa inferioridade do negro como uma questão social. E é uma questão social, gente, que a gente já viu em Lélia Gonzalez, que até hoje não foi resolvida. Até hoje não foi respondida. Respondida pela intelectualidade, respondida pelo próprio Estado, pelas políticas. Então, é preciso ter atenção a essa questão social, a esse lugar de inferioridade cristalizado do nosso povo, tá? Então, ela vai dizer que, para retirar a nossa identidade, as pessoas vão criando ideologias de branqueamento, ideologias de democracia racial, ideologias de miscigenação, né? Ela vai dizer, como é que pode isso? Né? Então, a todo momento, vão esperar, né, em todas as instâncias, em todos os locais, vão estar sempre esperando que você seja incapaz. Aí vocês vão dizer, mas ele é preto, né? Ou então que você seja um gênio. Aí vocês vão dizer, texto dela, ele é preto, mas... Né? Então, ela vai colocar onde os nossos recalques afloram mais. Né? A atitude de defesa diante do outro, que toma, por vezes, formas de agressão. Então, todas as agressões não resolvidas, todo o recalque de uma história que ainda não foi escrita, ainda não foi abordada realmente, com a seriedade, fazem de nós, e ela vai dizer, nós, pretos, pretas, os recalcados, os complexados, né? E ela vai dizer isso, que a psicologia vai provar, teoricamente, que recalque, complexo, né, existem em todos os homens, né? Enquanto recalque, ela quer dizer aquilo que é o não resolvido existir, né? Aquilo que está entre nós ainda para ser reelaborado. E eu vejo que é um pouco isso, a gente precisa estar em constante reconstrução, em constante reelaboração, né? E naquela época, e nesse texto, ela vai dizer, em 80 anos de abolição, não podem estar resolvidas as nossas frustrações, os nossos recalques, né? Do qual pouco nós participamos, não partiu do nosso amadurecimento político como raça e nem como brasileiro. Ou seja, a senzala ainda está presente, né? E ela vai colocar 80 anos em termos de uma história real, são dias, né?
Então, como é que nós nos desfazemos desses complexos, desses recalques? Aí ela vai dizer, vai lançar uma série de perguntas para nos inquietar. Acreditando que embranquecemos quando clareamos a pele, quando alisamos os nossos cabelos, como casamos com algum branco, né? Pra, apostando de que as próximas gerações possam vir mais claras, né? Acreditando nessa chamada democracia racial, acreditando em pressupostos, em frases como eu sou o branco mais preto do Brasil, né? E aí ela vai falar dessa frase, inclusive, contida no chamado Samba da Bênção, de Vinícius de Moraes. Olha que denúncia, não é um texto denúncia da Beatriz. É, nós nos desfazemos dos nossos complexos, né? Quando ascendemos de classe social, quando o grupo que nos relacionamos é predominantemente branco, né? Quando acreditamos que contribuímos para a formação da etnia brasileira através da culinária, através da música, né? É, contribuímos ou fomos forçados a fazer essa cultura? Olha a grande questão. E aí ela vai dizer, a contribuição nossa foi de escravos. Se a gente fosse ler lá nossa Macota Valtina, escravizados, né? A maior parte da nossa raça ainda hoje está sem acesso às riquezas, sem acesso ao bem-estar. E aí ela vai dizer, do ponto de vista das riquezas, do bem-estar, da mobilidade econômica, será que a nossa raça só precisa disso para se sentir, para sentir-se em igualdade? Né? É, e aí ela vai dizer, não temos outras representações que não a de cultos afro-brasileiros, samba, futebol, alegria e sexo. Isso tudo que também a gente viu quando estudamos a Lélia Gonzalez. E aí ela vai dizer, muitos dos intelectuais, cultos, escritores, nos retratam até hoje dessa forma. Atentem. Atentem, atentem para a produção do conhecimento, atentem para a historiografia hegemônica, né? Então, ela vai dizer, dizem alguns intelectuais que nós não temos uma ideologia própria, porque, fundamentalmente, queremos embranquecer. Será isso mesmo? Ela traz a seguinte questão, será isso mesmo? Ou há uma tentativa de sufocamento da nossa ideologia, para que essa ideologia própria nossa não seja aflorada. E vai seguindo, vai dizendo que a história da raça negra ainda está por fazer. Dentro de uma história do Brasil, ainda há ser feita. Né, gente, uma história do Brasil que seja um Brasil de dignidade, um Brasil de respeitabilidade, né? E ela vai dizer, esse Brasil, ele é um projeto muito difícil, né? Muito difícil. Era e é, até hoje, um projeto muito difícil, muito complexo, muito desafiador. Ela vai dizer, olha, nesse campo aí, eu aceito o desafio. Aceito totalmente, a partir do momento em que um intelectual branco me disse que era mais preto do que eu. E esse episódio, gente, esse episódio ela vai dizer que foi a afirmação mais mistificadora, mais sofisticada, mais desafiadora que ela enfrentou. E aí ela coloca, ela segue indagando, né, no texto. Pensa ele que, no caso do branco, do intelectual branco, né, que afirmou que era mais preto do que ela, ele está pensando que basta participar de algumas manifestações culturais para ser preto? Né? Outros pensam que quem nos estuda no escravismo nos entendeu historicamente, como se a história pudesse ser limitada em um tempo espetacular, em um tempo representado, e não na perspectiva contrária, né? Na perspectiva inversa.
Ou seja, o tempo é que está dentro da história. Não se estuda, né, no negro que está vivendo história vivida. Somos a história viva do preto, não números. Então ela vai, gente, com muita coragem, com muita excelência, ela vai se confrontando de verdade assim, com essa intelectualidade da democracia racial, a intelectualidade que vai somente representar o negro a partir do lugar das estigmatizações, a partir desse campo, né, de apropriação, né, apropriação do outro, da existência do outro, de apagamentos. E ela vai dizer, nós não podemos aceitar que a história do negro no Brasil presentemente seja entendida por essa intelectualidade, apenas por estudos econômicos, etnográficos, sociológicos, né? Por quê? Porque devemos fazer a nossa história, né? Buscando nós mesmos, jogando nosso inconsciente, nossas frustrações, nossos complexos, entendendo-os, não nos enganando. Não é lindo? E aí ela vai dizer, só assim poderemos nos entender e fazer nos aceitar como somos. Antes de mais nada, pretos, brasileiros, sem sermos confundidos com os americanos, ou também com os africanos, pois a nossa história é outra, como é outra também a nossa problemática. Então, gente, será que a gente sempre não passa a ser classificado, entendido, retratado, representado, a partir de representações de outros negros? E ela vai dizer, ainda que os negros africanos, ainda que os negros norte-americanos, eles vivenciaram sua própria experiência, eles tiveram a sua própria história, né? Então, nós temos a nossa, e essa nossa história que nós devemos buscar entender. Buscar entender a despeito de todo um processo ideológico que insiste em nos apagar, em trazer as artimanhas das estigmatizações e das mistificações, como ela coloca. E aí ela diz assim, uma vez, quando me perguntaram se eu tinha complexo, eu disse que sim. E aí ela vai dizer, eu vou justificar. Se minha cultura é considerada como contribuição, se minha raça nunca teve acesso conjuntamente nem representativamente às riquezas desse país, se a maioria de nós está dispersa por força de uma incomunicabilidade, né? Que ela vai dizer, nós temos que estudar essa dispersão do nosso povo, né? E aí ela vai dizer, isso deve ser posteriormente estudado, né? Então, e questiona por quê? Por que mesmo esse negro brasileiro, né? E com raras exceções, é claro, não consegue se agrupar, né? Não consegue se aquilombar. Então, se nossa manifestação religiosa passa a ser folclore, ou, que é pior, consumida como música na TV. E aí ela novamente vai falar dessa música de Vinícius de Moraes e de Toquinho. Não, aí já é uma outra música falando do... O nome de Omolu. Quando o branco quer retirar a minha identidade física, único dado real da minha história viva no Brasil. Só me resta o que está dentro de mim. Olha que lindo. Só me resta assumir o meu complexo não resolvido. Então, é desse episódio, gente, que ela vai nos retratar aqui. Um episódio que foi muito dolorido. Né? Foi muito dolorido para ela, onde um determinado intelectual branco disse para ela que ele era mais preto do que ela, né? Primeiro, porque ela não fazia parte do candomblé como ele, e ela também não tinha o black power, né? Do negro e da negra norte-americano.
Então, ela disse que achou isso inadmissível, que ela tomou isso como um grande desafio mesmo para ela enfrentar e responder. Né? Então, resta-nos, ela vai dizer, somente nosso inconsciente, que só através da história pode ser compreendido e solucionado. Não aceito a voz dela. Não aceito mais nenhuma forma de paternalismo, especialmente o paternalismo intelectual. Gente, isso é muito profundo, né? Eu vejo aqui, não sei se vocês já leram, a obra de Spivak, né? Pode um subalterno falar, né? Essa coisa do paternalismo intelectual, né? Aí ela vai dizer, como o jovem branco, eu adquiri instrumentos para o meu conhecimento através da história, na qual acredito totalmente. São instrumentos adquiridos na cultura branca ocidental, portanto, nada deixo a dever a ele. As coisas que reflito já existiam no ventre da minha mãe. Ó, que lindo, gente. Lembrei do documentário de Emicida, vocês já viram? Que ele diz, é o meu retorno, eu sinto que é o meu retorno, que eu estou de volta, né? Então, ela vai dizer assim, no texto dela, as coisas que reflito já existiam no ventre da minha mãe, num quilombo qualquer do Nordeste, na África, onde já não quero e não posso voltar. Portanto, em minha raça, na história do homem. Então, nesse texto... a Beatriz foi, assim, cirúrgica, né, gente? A gente pode considerar que ela foi cirúrgica, ela trouxe elementos, assim, que serviram para cada uma de nós, cada um, elementos que serviram como espelho para que a gente se visse, para que a gente refletisse, para que a gente problematizasse esse lugar da intelectualidade. E que intelectualidade é essa? Essa intelectualidade, ela consegue dar conta não somente dessa dimensão mais material, do ponto de vista de indicadores, das dimensões mais econômicas, né? Dimensões mais estatísticas, dimensões mais que ela coloca, né? Ou econômica, ou normativa, ou jurídica, mas que pudesse estar refletindo, estar trazendo, né? Essa nossa existência, essa nossa experiência, mas uma experiência que atravessa a história, né? Uma experiência que é atlântica, né? Então, eu já estou caminhando para a segunda abordagem, tá? Eu quero trazer para vocês também alguns pontos existentes no texto que fala do negro e racismo, tá? E nesse texto do negro e racismo, ela vai criticar toda a produção acerca da história social do Brasil, a partir da elitização dessa produção do conhecimento. Então, ela vai dizer, como eu coloquei para vocês, dos trabalhos, de teorias, que ressaltam apenas aspectos econômicos e políticos, ela vai dizer, gente, não é que isso não seja importante, não é isso. A questão é que isso precisa estar, né, conjugado com a admissão do reconhecimento, com a admissão de dar conta dos processos de subjetivação, né? Então, é importante dizer isso. Então, ela vai dizer que alguns intelectuais buscam explicar a admissão da ideologia e limitam-se a adaptar conceitos, e esses conceitos que ela vai dizer que são importados, porque também existe um complexo, né? Um desejo do brasileiro ser estrangeiro, né? Tem nesse texto dela, nesse artigo, nesse capítulo. Então, ela vai dizer, limitam-se a adaptar conceitos importados de uma ciência social, que é ou europeia ou é norte-americana. Então, a ideologia nacional acabou se tornando um estudo de luxo, ou, preconceituosamente, confundida como aspectos subjetivos e vista como especulação desvirtuadora. Então, é preciso entender o elemento fundamental da formação histórica do Brasil,
E quem é esse elemento? Ela coloca, esse elemento é o negro brasileiro. E é preciso entender esse elemento, né? Um elemento que, por força de uma ideologia nacional, foi posto, uma ideologia elitizada, né? Foi posto à margem. E aí ela vai fazer a denúncia, né? De que essa ideologia ela está assentada em um preconceito racial, que a ideologia do branqueamento é o quê? Né? E ela vai dizer, uma ausência de um pensamento livre do brasileiro com relação a ele mesmo. Um pensamento livre do negro sobre si. Né? E ela vai dizer que, assim, um determinado artigo que foi publicado, né, na revista Vozes, ela diz isso, né, que precisamos ser entendidos, e aí esse artigo a gente já viu um pouco, né, precisamos ser entendidos como brasileiros, sem sermos confundidos com negros norte-americanos ou negros africanos. E com isso ela vai dizer que ela falou dessa forma porque ela quis chamar a atenção do preconceito no nível das ideias, né, que buscava entender o negro brasileiro sobre a luz dos problemas de outros negros, que fossem norte-americanos ou negros africanos. E ela vai dizer, esses outros tiveram outra realidade social, outra realidade racial, e que não é a nossa. E, mais uma vez, ela vai em cima dessa intelectualidade. E ela vai dizer, a intelectualidade operou a partir da importação dessas ideologias. A mais branca possível, a intelectualidade brasileira, se tornou a mais branca possível, a mais europeizada, né, de todo o chamado terceiro mundo. E ela vai dizer, a nossa intelectualidade é a mais complexada das elites. E por que isso, gente? Por que isso? Ela vai responder. Jamais se conformou essa intelectualidade em fazer parte no seu todo social elemento tão degradante por força das circunstâncias históricas, né? Mas elemento esse que foi fundamental, foi o mais importante no processo de formação dessa sociedade. Esse elemento participou da formação da sociedade brasileira a partir do seu trabalho, a partir do seu sofrimento, mas também participou da cama, mesa, do pensamento e das lutas políticas do colonizador e também dos seus descendentes. Né? Então, isso tudo não pode ser visto, não pode ser compreendido, vamos assim dizer, né, dentro de uma perspectiva de uma história única. Não é verdade? Não pode ser compreendido dentro de uma perspectiva de uma história única. Então, o branco escravizou, isso é fato histórico. E também ela traz a categoria de que o branco corrompeu o negro no Brasil. Né? E é o fato de ter nos corrompido que maltrata todas essas consciências. E aí ela está se referindo à intelectualidade, às consciências salvadoras daqueles que se consideram nossos defensores e que querem redimir, né, estudando-nos. Como? E aí ela vai para os estudos, né, desses intelectuais, desses intérpretes do Brasil. E ela vai dizer, eles quiseram se redimir nos estudando através de aspectos econômicos, apressando-se em se sentir negros, como se séculos de sofrimento pudessem ser resumidos por apenas uma sensação, ser negro. Aí ela traz a principal questão, né? Posta aí para nós, que é ser negro. Ser negro significa enfrentar uma história de quase 500 anos de resistência à dor, aquela época, né? Do texto publicado, de resistência à dor, ao sofrimento físico e moral, a sensação de não existir ou não ser aqui, né?
a prática de ainda não pertencer a uma sociedade na qual consagrou tudo o que possuía, oferecendo o resto de si mesmo. Gente, é ou não é uma leitura, uma obra, uma visão assim cirúrgica, né? Então, ela vai dizer que essas elites, essa intelectualidade aí branca, as elites intelectuais, né, de países de contingente negro, e ela vai dizer, eu não sei nem se consciente ou inconscientemente, né, mas procuram saídas na maneira de ser e sentir que conceituam como sendo do negro. Repetem aquele mito do século XVIII do bom selvagem, e ela vai dizer, nesse bojo vão aparecendo aí dezenas de Rousseaus no percurso, né? Que vão baseando, ou então aqueles que vão se baseando no comportamento do negro americano e no feeling do Black Power. Querem nos dar consciência, que talvez seja a consciência deles, os brancos. Esquecem que não é possível mais sobreviver mitos, mitos criados para institucionalizar a dominação, né, e fundamentá-la também moralmente. Mitos que revelam uma espécie de pureza, de beleza. Por quê, gente? Né? E aí ela vai dizer, essa dominação ocidentalizada usou fisicamente seus dominados, através, e usou também, né, e construiu também uma ideologia que impregnou-os com os seus hábitos, com os seus fins, com as suas moral, com a sua moral. Então, esqueceram-se de que eles nos corromperam. E agora não adianta ver belos, puros. Para nós está muito claro que quem domina o mundo é o Ocidente. O Ocidente que é branco, o Ocidente com o seu dinheiro, com as suas armas, com a sua ciência, com a sua moral e com a sua estética. E vai responder a isso. Não, os mitos não cabem mais, não existe mais, não existem mais bons selvagens ou os chamados negros puros. Por exemplo, no Brasil, negros que saibam qual foi o seu ramo africano, né? E aí ela vai dizer, depois de nos explorar, de tirar as melhores coisas de nós, de nos reprimir, de tirar a nossa dignidade, né? A ideologia dominante quer nos descobrir. Olha a perspectiva aí do encobrimento do outro, né? Que Dulce vai trazer, né? Então, quer nos descobrir puros, ricos culturalmente, conscientes da nossa raça, entendem que esses ideais de... Não, eles não entendem que esses ideais de pureza, de beleza, de virilidade, de fortaleza, né? E que querem nos inculcar são conceitos seus, impregnados das suas culturas. Quanto à nossa consciência de nós, ela pergunta, e aí? Essa consciência de nós não pode sair desse outro, dessa intelectualidade que usa dessas ideologias para reforçar os processos de dominação, né? A nossa consciência sobre nós só pode sair de nós mesmos. E a partir de uma consciência de quem é que nos oprime, a consciência de quem é o dominador. E ela vai dizer, aqui no Brasil, gente, não é possível encontrar negro puro. Por enquanto, nós estamos batalhando, lutando, sofrendo para nos igualar, para sermos aceitos. Porque ainda impera em nós o ideal estético do branco, né? Então, há de nos ver alma branca, a partir dessa dominação, dessa ideologia, dessa perspectiva, né, dessa ótica do dominador. E ela vai dizer, nós não somos os belos, tão belos quanto os negros americanos, não queremos e não podemos ser.
Se algum intelectual branco quer saber de verdade, nós só podemos ser compreendidos na medida em que ele perca o complexo de inferioridade. Ele, o intelectual branco. Um complexo de inferioridade que ele possui em relação à Europa e aos Estados Unidos. E que nos encare como nós somos. Ou seja, aceite-nos, né? Aceite-se como tendo se misturado conosco, como tendo usufruído de todos os nossos bens, aceite-se por parte, né? Aceite-se a ser parte de nós, ter sido alimentado, amado e defendido por nós. Aceite ter negado na prática de sua moral, sua religião, sua cultura, dormindo conosco na cama, amamentado por nossas mulheres, defendido e instruído por nossos homens. Aceite-se sem culpa e sem preconceitos. Aceite-se tão miserável quanto seus escravos, tão famintos quanto eles, tão incultos quanto eles, ou mais, né, ou até mais. Talvez assim alguma coisa de nós possa ser útil para a compreensão da sua sociedade em crise. Olha que forte, gente. Olha que texto. Esse texto é um texto de denúncia, é um texto poético, é um texto da resistência, gente. Que maravilha essa mulher. Essa mulher fala para cada um de nós, cada um de nós. Então, ela vai dizer que o preconceito quanto ao estudo das ideologias provoca no pensamento das camadas instruídas do país uma série de mal-entendidos, que, com a aparência de aceitar a contribuição cultural do negro, vão perpetuando o racismo, pois desconhecem quem são esses contribuintes e, o que é pior, nem querem conhecer, né? Então, os teóricos, os intelectuais, os cultos, preferem repetir que a origem da discriminação está no aspecto socioeconômico que caracteriza a nossa sociedade, insistem também em não ver o preconceito racial como reflexo de uma sociedade como um todo, em todos os níveis, o chamado racismo estrutural, né, gente? A ideologia não está dissociada do nível econômico e nem do nível jurídico-político. Portanto, essa ideologia, ela não está nem antes e nem depois desses dois. E também não está nem em cima e nem embaixo. E aí eu coloquei aqui, gente, na página 54 desse texto, eu coloquei assim, uma observação, né? Olha a discussão da interseccionalidade aqui, gente. Não é? É a discussão da interseccionalidade que ela está trazendo. E não dá para compreender opressões no plano econômico, no plano político, sem a gente também perceber as opressões do ponto de vista do reconhecimento, do ponto de vista simbólico, do ponto de vista existencial, né? Então, a ideologia, em suas formas, integra, né? E esta acumulada também está acumulada junto com os outros dois níveis estruturais, ela vai dizer, né? Então, não dá para a gente estudar um ou outro e tentar fragmentar a realidade, né? Porque fragmentar a realidade significa reforçar os sistemas de opressão, né? Então, repetir que o preconceito racial tem uma origem econômica ou é em decorrência somente da perspectiva de luta de classes, né, perdão, procurar somente nas fundamentações econômicas as explicações para uma situação que é tão marcante, tão complexa, tão difícil, né, gente? Aí ela vai dizer, não vai prometer soluções, né? Não adianta. A ideologia do racismo tem raízes tão profundas na formação da sociedade brasileira que nós temos que levar em conta uma série de comportamentos, de hábitos, de maneira de ser e agir
inerentes não só ao branco, aquele que é visto como agente, mas também ao negro, aquele que é visto hoje como paciente, né? E principalmente é da parte do negro que se precisa esclarecer todo o produto ideológico de mais de 4 séculos de inexistência dentro de uma sociedade da qual participou em todos os níveis. E ela vai lançar uma proposta para os negros brasileiros. Ela vai dizer que precisamos nos reunir em um esforço comum, né? Tentemos entender, compreender e expor as características desse preconceito racial no nosso comportamento, na nossa maneira de ser, de como é que ele se reflete em nós. Procuremos caracterizar, né, com uma interpretação mais verídica, mais fidedigna, os reflexos do racismo em nós, a fim de que nós nos integremos na consciência nacional, mas não como objetos, né? Não dentro dessa perspectiva de objeto de estudo, mumificados por força de uma omissão e de uma dependência de pensamento que não fez mais do que perpetuar o status quo ao qual estamos submetidos historicamente. E aí ela vai chamar a atenção para como a ideologia da representação, da dominação, né, essa ideologia dominante, ela vai se valer, né, da linguagem. Então, ela vai dizer, a ideologia da dominação representa nela mesma, através da linguagem, o preconceito, né, evidenciando uma situação de fato, ou seja, a partir dos processos de linguagem. Olha Lélia Gonzalez aí, nossa belíssima, que veio estilhaçar com a dominação pela linguagem, né, gente? Quando ela propõe o pretuguês, quando ela vem e vai discutir, né, que é a partir dessa transgressão que a gente vai alcançar um outro lugar, né? Então, ela vai dizer que essa dominação pela linguagem vai evidenciar o racismo, né? Então, exemplos disso é categorias, e ela vai trazer algumas categorias, né? Aceitação, integração, igualdade. Ela vai dizer, essas categorias são todas categorias do dominador, gente, né? Torna-se difícil, então, para o negro que se propõe a estudar, né, o racismo, conceituar dentro do seu ponto de vista a sua situação e aspirações dentro da sociedade dominada. Torna-se difícil para o negro, né, que se propõe a estudar, que se propõe a construir essa nova historiografia, construir metodologias, desde quando ele esteja impregnado por essa cultura branca e europeizada. Então, portanto, se faz necessário perguntar-se a si próprio se determinados termos correspondem à sua perspectiva. Porque não fiquemos somente repetindo os termos do dominador, sem nos perguntarmos se corresponde à nossa visão das coisas e à nossa experiência também, né, gente? Acrescento, né? E ela vai dizer, integração, igualdade, ela vai dizer, somos aceitos por quem? Para quê? O que é que vai mudar? Ser aceito, ser igual. Ser igual a quem? É possível ser igual? E para que ser igual? Né? E como saída para todas essas respostas, ela vai dizer, somente um levantamento histórico da nossa experiência, da nossa vivência, essa vivência histórica no Brasil, levada a efeito pelaqueles que descenderam, né, pelos seus descendentes, né? Isto é, os que atualmente vivenciam na prática a herança, essa herança existencial, poderá erradicar esse complexo existente nele e assim como o preconceito racial também por parte dos brancos. Olha, gente, isso aqui é tão interessante que ela vai trazer essa ideia de que quando você se liberta enquanto oprimido, você está o quê, gente? Libertando a você do lugar de oprimido e libertando, consequentemente, o opressor.
Então, é dessa liberdade, é dessa nova humanidade, é dessa nova historiografia, são dessas novas metodologias para compreender as nossas experiências de que estamos precisando. E a Beatriz Nascimento, ela traz isso brilhantemente. Ela nos apresenta de uma forma magistral. Infelizmente, essa belíssima autora ainda continua ausente da vida e do conhecimento de muitos e muitas de nós. Então, gente, essa é a contribuição que eu tenho para trazer nesse nosso mini curso de hoje, tá certo? Eu espero que vocês tenham gostado, né? Gostado dessa explanação. A gente busca trazer da melhor forma possível para que a compreensão para todos, todas, todos, seja a melhor, né? Para que a gente possa estar aqui construindo conjuntamente essas novas humanidades, essas novas perspectivas, tá certo? Então, agora eu vou chamar o meu povo, o povo do grupo de pesquisa, para estar aqui interagindo comigo, para a gente, então, seguir no nosso diálogo, tá certo? Olá! Que explanação, hein, professora? Que explanação! Hoje nós temos, em média, cerca de 500 pessoas online, ao vivo, assistindo esta aula. Mas as nossas presenças são fenomenais. Eu queria quebrar um pouco o protocolo e falar da presença da representante da CEPROME, Secretaria de Promoção da Igualdade Racial. Quebro o protocolo porque trabalhei na CEPROME, participei junto com essa grande mulher chamada Nairobi, que está aqui participando também com a gente nesta bendita aula. Vamos lá! Do nosso grande coletivo, dessa roda que nós abrimos hoje, nós temos presente aqui Rede de Mulheres Negras da Bahia, POA São Paulo, Coletivo do Leste Negro, Alfenas Minas Gerais, UNEB Campus 2, lá em Alagoinhas, Bahia, PPLink UFBA, História da UERJ, Quilombarque, UNEAFRO, Enfermagem UFRJ, um abraço no Rio de Janeiro, Fórum Nacional de Mulheres Negras na Bahia, Bahia sempre presente, Coimbra, Portugal, lá do outro lado do Atlântico, Universidade Federal do Oeste da Bahia, UFOB, UNEB Campus, quinto do curso de Direito, PPGN da UESB, UNESF, Baixada Santista, Grupo Étnico-Racial da EM, Pedro Nava, BH, Minas Gerais, Fórum EJA Bahia, obviamente, do nosso mestrado de profissional de educação de jovens e adultos. Depois nós temos aqui a FACED, Coletivo de Mulheres Ângela Davis da FACED, PPGC da UFRB, Rede de Pretas e Acapalô, Educações Antirracistas, Região do Lagos, Rio de Janeiro, olha a região dos Lagos, Rio de Janeiro aí, Coletivo Negro da Fiocruz, também do Rio de Janeiro, PPGE da UFG e UFJ, Jataí de Goiás, Coletivo Afroditas de Niterói, Brasileiras e CIA, Gepali Bahia e Café com Paulo Freire Bahia, Grupo de Pesquisa Decoloide e Grupo Estudos Sofias da UNEB, Coletivo Negro Minervivo Oliveira, Coletivo Negro Minervivo Oliveira. E a gente mais uma vez aqui, a gente agradece a participação de todos vocês que estão aí online, vai lá, gente, dá uma curtida no nosso canal, participa junto com a gente, assina a lista de presença, porque vocês sabem, né? Para receber a certificação desse minicurso, tem que ter pelo menos 70% de participação. Mas pelo que a gente já viu de Leila, estamos vendo de Beatriz, eu acho que vai ter 100% de todo mundo. Assim, agora a gente vai ter uma participação bastante especial. Mas antes da gente ter a participação especial, eu queria aqui fazer algumas perguntas que as pessoas fizeram no chat. E aí, professora, nós gostaríamos de ouvir a senhora responder. Já bebeu uma aguinha? Como é que está aí? Podemos vir? Thales, coloca ela aí na tela. E vamos às perguntas.
Ah, já chamou a nossa Josiane, é isso aí. Josiane, chegue para a roda. Abra seu telefone aí e chegue para a roda. Seja muitíssimo bem-vinda, minha querida. Axé para você. E combinou, o dia hoje foi azul. Linda, axé. Seja bem-vinda à nossa... Oh, muito obrigada. Uma honra estar aqui com vocês. Caramba, eu estou muito emocionada. Eu sou de Niterói. E a Beatriz Nascimento fez um trabalho enorme aqui em Niterói. E eu tive o privilégio de conhecer a Cláudia Nascimento, que é parente da Beatriz Nascimento. A Cláudia Nascimento é a minha amiga, é uma poeta fantástica e também é professora da Rede Estadual do Rio, assim como a Lélia, assim como a Beatriz era, né, professora de História. E ela conta, né, que a Beatriz, que fez a movimentação para cá, o grupo de trabalho André de Rebouças, que tinha articulação na UF, tinha articulação no IEPIC, Instituto de Educação Ismael Coutinho, primeiro instituto de curso normal da América Latina, que eu também me formei lá. Então, é uma grande honra estar aqui falando no dia da Beatriz Nascimento. A Beatriz Nascimento é uma intelectual negra que é sempre lembrada pela gente aqui de Niterói, com muito carinho. Ela precisa ser muito, cada vez mais, sair da invisibilidade, do silenciamento, porque ela traz todo um resgate de como é importante os territórios da favela. A favela como remanescente do quilombo, a favela como uma ligação ancestral da população negra para fortalecimento da identidade e da subjetividade negra. E ela também traz a força das mulheres e a força da mulher negra. É como a professora Carliane, que eu estou tendo o prazer imenso de estar fazendo curso com ela. Eu não te conheci, estou encantada. Eu agradeço muito, cara, estar aqui ao vivo. Mandar o meu axé para todos os meus colegas aí do Rio de Janeiro, de Niterói. E eu sou do coletivo Afrodivas, de Niterói. E ela também. Podia ser. Você é uma diva lindíssima. Todo movimento negro também. Então a gente sempre fala sobre Beatriz Nascimento, Lélia Gonzalez, são as nossas referências, né? Angela Davis. E o quanto é importante o estudo da Beatriz sobre o fortalecimento, o quanto que é importante esses territórios das favelas e como a gente tem essa ligação ancestral como território de heróis e heroínas negras, da resistência, pelo direito à cidade, pelo direito a território e a teto. E o quanto que nessas favelas é território também da força ancestral das afrodivas, das mulheres negras, que muitas vezes criam seus filhos sozinhas, né? São mães solteiras, são mães chefes de família. Então, assim, como que ela está esse resgate? E como é lindo falar dessa teoria da Beatriz Nascimento para as populações de dentro da sala de aula. Eu já fiz curso falando sobre ela no Liceu Nilo Peçanha, quando era do sindicato, que eu já fui do sindicato até o início desse ano, o CEP de Niterói, que é o Sindicato Profissional de Educação de Niterói, né, o Núcleo Niterói, e eu defendi essa discussão das relações étnico-raciais, de educação antirracista, a importância do sindicato ter esse debate interseccional, que veio desde a Lélia, perpassa pela Beatriz, a gente fala muito da Kimberly Crenshaw, fala muito da Angela Davis, mas quem fundou essa discussão, quem começou a discutir são essas afrodivas aí que estão nesse curso, não é isso? Então, é isso aí. O quanto é importante, né? E eu achei um poema dela, e aí eu queria mandar um beijo, não sei se a Carla vai se presente. Queria mandar um beijo para a Carla Liane, essa querida, que já é uma afrodiva que mora no meu coração. Vou homenagear você na minha página, a página para o homenagear mulheres negras do mundo inteiro, da visibilidade. E eu vou homenagear você, com certeza, botar a sua história na minha página, todo mundo te conhecer o máximo possível, que eu puder ajudar para tirarmos da visibilidade e colocar que nós também somos intelectuais. É que nós temos intelectualidade. E a Beatriz traz isso, né? O quanto a história está dentro da gente, está dentro do nosso ori, porque nós somos atlânticos. Muito
bem. Isso mesmo, Josiane. Essa semana, axé, axé. Essa semana, no lançamento do documentário de Emicida, ele fala, é nós por nós. E aí, fazendo essa perspectiva de nós por nós, o grupo Intergesto, nós somos por vocês, como vocês são por nós, porque nós pretos temos que olhar para nós negros. Somos nós que fazemos esse espaço. E assim a gente agradece brilhantemente a sua participação. É, você hoje, mas mais vezes, e que possa sempre estar nesta roda aqui com a gente. Um grande axé. Você tenha gostado. Eu mandar, eu sou representante da UFRJ, tá, gente? Da UERJ. E sou mestre em ensino de história também. Eu tenho que falar do Prof. História, que é um meu também. Cria da UFRJ da UERJ. Muito obrigada. Achei. Você me emocionou com essa potência toda. Gratidão, irmã. Gratidão, gratidão. Estamos juntas. Aqui nesse mini curso, você está entre as suas, entre os seus. Nós estamos aqui aquilombados e irmanados, porque as nossas histórias se convergem, né? Esse é o nosso quilombo, esse é o nosso território seguro, onde a gente pode estar aqui compartilhando dos nossos saberes. Com muito respeito, muita gratidão. Um beijo para você, um grande beijo para a Larpodivas. Estamos juntas. Beijo, pessoal de Caxias, do Rio de Janeiro. Beijo. E continuando a nossa roda, a professora tem uma rodada de perguntas aqui, certo? A primeira é a seguinte, por que Beatriz diz sempre que o homem negro e não homem e mulher negra era uma questão de estratégia de luta? Tá, a gente vai respondendo assim, né, no bate-bola. Fica mais dinâmico, eu acho. Olha só, a perspectiva de homem que a gente vê realmente presente ali, né, nos trabalhos de Beatriz, eu acho que ela quis problematizar essa categoria, né, o que é, já que o homem, né, é o considerado aquele que é humano, né, digno de humanidade. Então, ela quis trazer este contraponto, né? O homem branco, o homem negro. Então, com certeza, a gente percebe essa perspectiva, né? Nos textos de Beatriz, dela sempre está trazendo, mas observem, ela está no lugar do confronto, né? Do confronto com esse homem branco que se diz tão poderoso, né? E quando ela traz a categoria de quilombo, eu acho que ela quis trazer dentro dessa categoria, assim que eu me sinto, né? Quis acolher as experiências femininas, masculinas, né? Eu vejo que ela tenta trazer que é dessa coletividade, tá certo? Mas percebo sim nos seus escritos essa demarcação, né? Mas no sentido, vejo, foi assim que eu entendi, né? No sentido de confrontação com essa ideia universalizada de homem branco é aquele que tem o status de dignidade de humanidade. Ok, pro. Brigadão. Gente, todo mundo aí, para assinar a lista de presença, a palavra-chave é quilombo. Quilombo, vão lá e assinem a lista de presença. A palavra-chave é quilombo. Não deixem de dar o seu likezinho lá, dizendo que isso é importante, porque quanto mais like tiver, mais seremos divulgados, e assim esse curso vai poder falar de mulheres que estão apagadas dentro da nossa academia. E já se falando de quilombo, a próxima pergunta, professora, diz o seguinte: o conceito de quilombo é sistema social alternativo perante a sociedade escravocrata? Naquele momento, ela estava fazendo uma demarcação, tá certo? De que a representação social que se tinha, né, era de que o quilombo era um território dos fugitivos, né? Era um território daqueles escravos, tá certo? E tinha um território e uma demarcação temporal específica.
quando ela vem trazendo o conceito que ela desconstrói essa perspectiva, né, de quilombo, ela vem trazendo o conceito dentro da atemporalidade, né? É uma sociedade alternativa, mas que é atemporal, tá certo? Ela está para além. Por quê? Porque ela carrega no seu bojo essa ideia desses valores, desses princípios, e que são princípios ancestrais. Então, essa leitura vale para o recorte dos processos de dominação, onde se tinha o mecanismo da escravização como subjugação do homem negro, né, e da mulher negra, trazendo aqui pela perspectiva, né, feminina também. Mas aí, se a gente for perceber, essa ideia que ela traz atravessa a gente, atravessa a demarcação geográfica, atravessa a demarcação temporal, porque significa um modo de ser, esse modo alternativo de ser que se contrapõe a essa ordem vigente, dominadora, opressora, e que se vale de uma história única para reforçar esses processos de subjugação e de subalternização. Então, eu vejo que o conceito de quilombo de Beatriz vai atravessar aí tempos, territórios. Quando ela diz, então, que o quilombo sou eu, né? Que cada um de nós é um quilombo, quando ela diz que eu sou atlântica, então nós podemos ultrapassar essa demarcação, né, que muitas vezes a gente tem nas nossas representações. Ok? Base saiu da conexão, né? Mas enquanto Base volta, eu vou aproveitar para lembrar vocês, olhem, assinem a lista está aí, a palavra-chave não poderia ser outra que não, quilombo. Assinem, demarque a palavra-chave, daqui a pouquinho a gente vai precisar fechar a lista, mas para fazer o sorteio da nossa obra, tá certo? E aproveitar aqui mais uma vez, dar um salve para o coletivo, né? A união dos coletivos panafricanistas. Então, aqui, ó, eles organizaram essa preciosidade que chama Beatriz Nascimento, Quilombola Intelectual, Possibilidade nos Dias da Destruição. Aqui, gente, tem os principais textos da Beatriz Nascimento. Aqui tem carta, uma carta belíssima da nossa Ani Urashi, que vai estar aqui com a gente na próxima semana, na próxima quinta-feira. Aqui tem um depoimento emocionadíssimo da filha da Beatriz Nascimento, a Betânia. Então, a gente vai estar aqui com a Betânia também no nosso próximo encontro. Base, meu querido, você já levantou? Professora, perdão, caiu, erros técnicos. Vamos lá. Aline Brito pergunta, Lely Beatriz apresenta o trabalho juntas, palestras? Escreveram algo juntas? A proximidade de datas dela é muito semelhante. Sim. A gente vai ver que são autoras contemporâneas. Eu vi até aqui uma publicação, né, que fala muito das aproximações das duas autoras, e assim, a gente vai ver que são autoras que estavam em um contexto de luta pelos processos de redemocratização do Brasil, da sociedade brasileira, mas que estavam no lugar da luta a partir da construção do movimento negro brasileiro, né? Então, a gente vai ver que tanto uma quanto outra se constituíram enquanto grandes militantes que construíram coletivos importantes, fundaram, né, coletivos importantíssimos, consolidaram essa estrutura do movimento negro brasileiro, tá certo?
E do ponto de vista da contribuição que cada uma vai dar, apesar desses lugares, dos campos de conhecimento, né? Mas a contribuição que cada uma vai dar, a gente vai perceber, e no nosso último encontro a gente vai ver isso, dos lugares de aproximações dessas duas autoras. Então, não só da Lélia Beatriz, mas também a gente vai ver a contribuição fundamental de Abdias do Nascimento, e a gente vai vendo as convergências, né? Então, de certa forma, são autoras que, naquele contexto, né, até pelo período histórico que vocês já próprios citaram, são autoras que vão tendo esses encontros, né? Do ponto de vista dos escritos, né, dos textos juntas, né, eu teria ainda que ter esse acesso, né, de textos de Lélia e Beatriz juntas, né? Mas do ponto de vista dessa experiência de confrontação com essa ordem vigente, dominante, de confrontação com essa intelectualidade que produz essa ideologia, mas de uma ideologia do branqueamento e da democracia racial, que é uma ideologia que exclui, que não considera essas experiências, né? A gente vai ver que há uma convergência no pensamento dessas autoras. Perfeito, perfeito. Na sequência, Pro, Shirlene, ela pergunta como era esse processo de escravidão no quilombo? Não sei o que, é que ela quis dizer aí, né? Eu não sei o que, é que ela quis... Eu vou ver se eu compreendi, vou tentar responder, tá certo? Bem, no período histórico, né, no período histórico que foi, vamos assim dizer, o campo de estudos da Beatriz, a partir dessa problematização da categoria e da compreensão do quilombo, tá, ela vai dizer que a compreensão que nós tínhamos era que aquele formato societal representava territórios demarcados, né, de resistência, de fugas, de vivência na dor, de vivências em processos, né, de subalternizações, e ela, na verdade, foge dessa perspectiva mistificadora que ela vai chamar, né? E ela vai dizer, precisamos ir para além dessa perspectiva mistificadora e buscar compreender a paz quilombola. Olha que lindo! A paz quilombola significa exatamente formatos de sociabilidades, mas são formatos alternativos ao processo de opressão, né? Processo que visava essa objetificação, né? Essa objetificação do negro e da negra brasileira. Então, esse processo que o via enquanto um objeto, uma mercadoria, né? Uma mercadoria a ser mercantilizada, a ser comercializada. Então, precisamos transpor essa perspectiva para compreender a paz quilombola a partir de uma formação societal, mas uma formação societal alternativa calcada em princípios de uma ética africana, de uma cosmologia africana. Então, é isso que ela traz como compreensão, tá certo? Da categoria de quilombo. Ok, obrigado, professora. Mais uma perguntinha aí de Marcele Fonseca. A crítica da democracia racial e da cristalização do que seja o povo preto, feita por Beatriz Nascimento, pode ser entendida para que hoje chamam de colorismo ou pigmentarismo? Ah, bem, que pergunta bem... boa. Eu estava doida atrás dessa pergunta, porque é uma pergunta interessantíssima, que fizeram essa pergunta até na própria discussão que nós fizemos com a Lélia, né? Olha só, gente, é importante. E quando Beatriz, ela vai dizer, gente, saiam dos mitos. O mito do bom selvagem não existe, da mesma forma que o mito da pureza não existe. Nós não temos hoje nenhum negro puro no Brasil. Mas hoje nós temos o quê? A maior parte da nossa sociedade composta por quem? Por negros e negras.
Essa é uma armadilha. Não caiam nisso de colorismo. Essa é uma armadilha para fragmentar e para dividir o nosso povo. Tá certo? Significa que o ser negro, e olha só, o processo existencial que ela vai trazer, gente. O ser negro é vivenciar a experiência, é vivenciar a ancestralidade, é vivenciar valores. O ser negro está na nossa veia, está na nossa existência, e está na nossa forma de conviver com a nossa família, de conviver dentro dos bairros. Que lindo depoimento que veio aqui, gente. Os bairros periféricos hoje são os nossos quilombos, os quilombos atuais. Então, ela diz isso, né? Então, essa perspectiva de que dessa gradação da pele, né? Que foi, na verdade, é uma grande artimanha do dominador para colocar nós contra nós próprios, nós não podemos cair nisso. E é importante que a gente diga isso, que a gente perceba quem é que constrói essa ideologia do branqueamento. Porque, para mim, o colorismo se encaixa e se enquadra dentro da ideologia do branqueamento, onde você vai estar branco mais para lá ou mais para cá. Me perdoem, mas essa compreensão, sobretudo para o pensamento de Lélia Gonzalez e de Beatriz, é uma compreensão altamente equivocada. Nós precisamos fazer o processo, tá certo? De buscar cada vez mais, trabalhar o nosso inconsciente, perceber o quanto dessa ideologia do branqueamento há em nós e nos prepararmos cada vez mais em coletivo, a partir dessa coletividade, tá? Para esse exercício identitário, para que a gente possa descobrir o quilombo que habita em nós, o quilombo que há no nosso território, a África que há em nós. Tá? Que é uma experiência única. Por que ela diz transatlântica? Porque fomos nós que passamos por esse processo perverso de escravização e de retirada, né, dos nossos ancestrais do seu habitat. Né? Então, nós temos esse acúmulo de experiência, que é diferente da experiência norte-americana, que é diferente da experiência daqueles negros irmãos que ainda estão lá, né, que se encontram, na verdade, no continente africano, a partir dos seus diferenciados territórios. Tá? Aproveitando a sua fala de que é nós por nós, pensando nisso, quero mandar um grande abraço aqui para o MPJA, Mestrado Profissional de Educação de Jovens e Adultos, e aí me faço valer da turma 6, onde nós temos um colega que é um grande militante chamado Kleber Rosa, no caso, meu amigo, também orientando da professora Carla Liane, e dizer, ele sempre falava isso, olha as armadilhas que o branqueamento está oferecendo do lado de fora. Pode ser, sim, essa posição aí do colorismo. Mas, para a gente não perder mais tempo, adiantando, nós temos aqui uma pergunta de Tereza Cristina. Professora Carla, como você vê a intelectualidade nesse momento em relação à questão racial? Bem, eu acho que nós estamos no confronto. A intelectualidade está no confronto. Que intelectualidade você fala? Porque há uma intelectualidade negra que está erguida, que está buscando aquilombar-se cada vez mais. Agora, nós não temos a hegemonia nesse processo. Nós ainda temos instituições, universidades embranquecidas que não toleram o sistema de cotas e que, quando nós defendemos esse processo enquanto política afirmativa que visa a reparação do dano histórico, material, simbólico, psíquico por qual passou o nosso povo, né? Nós estamos sempre reiterando a importância dos processos de justiça social. Então, assim, hoje as nossas academias ainda estão predominantemente embranquecidas, europeizadas, norte-cêntricas, né? Ocidentalizadas. Mas existe sim, existe um cordão da intelectualidade preta que está aqui buscando cada vez mais mobilizar, sensibilizar
corações e mentes, e mais, lutar pelo reconhecimento do legado de nossos irmãos e nossas irmãs que estiveram nessa trincheira em outros momentos históricos, como é o caso da Lélia Gonzalez, da Beatriz do Nascimento, e que nós estamos aqui cada vez mais batalhando por nós, por eles e por todos aqueles que vieram antes de nós, e mais, por todos aqueles que virão depois de nós também. Isso é o nosso papel. É, isso é ser é o nosso filósofo. Papel, o nosso papel de fazer por quem já fez, por quem vai fazer, e a gente demarcar, fazendo com que essas autoras possam ser conhecidas. Prozinha, agora, será que já pode rolar um sorteiozinho para que as pessoas possam ficar mais motivadas para a senhora falar mais? Não sei podemos como é que está aí. Podemos adiantar o sorteio? Podemos. Vamos lá, Grupo Intergesto entrando em ação. Vamos lá para o sorteio. Pronto, vamos lá. ...502 respostas. Fechamos. Vamos dizer já qual é o número sorteado. Imagine 502 pessoas numa live falando sobre Beatriz Nascimento. E é só o primeiro dia, viu? É só o primeiro dia. 41! Número sorteado, 41. Vamos ver quem é o 41. Vamos ver já quem foi a sorteada. Eita. Tá indo. Ah, eu tô curiosa. Eu tô aqui. Vamos, Rafa de Tony, que sempre tem a artimanha de sortear. Roberto Silva Reiner. Tá aí, Roberto? Você tá aí, Roberto? Fale pra gente. Roberto Silva, é? Isso, Roberto Silva. Dessa vez não foi você, Elzinine, mas na próxima pode ser você. É só participar. Ai, que coisa boa, viu? Aí então, o Roberto, tá... você ganhou o livro. A nossa comunicação vai entrar, a nossa equipe vai entrar em contato com você para pegar seu endereço, para enviar para você, viu? Parabéns, parabéns. No próximo encontro, queremos ver você aí também participando com a gente. Professora. Oi. Eu quero só dar uma notícia. Os livros que foram sorteados nos nossos encontros sobre Lélia Gonzalez, os três livros, eles já foram postados. Eu espero até que os nossos sortudos e as nossas sortudas já tenham recebido essas obras. Caso não, com certeza chegará logo, tá? Beleza. É, ó, gente, a lista de chamada, ela foi fechada temporariamente por conta do sorteio, mas ela vai ficar aberta para que todo mundo possa assinar a lista de chamada com a palavra-chave quilombo, sabendo que 70% do curso seriam a participação das aulas. Então, para que você tenha certificação após o mini curso, é importante que você assine a lista de presença. Agora, não é só entrar e assinar e deixar de lado, não. É participar, ir lá, dar um like, falar com a gente, conversar com a gente, querer participar também ao vivo, porque você tem essa opção. Você pode participar fazendo perguntas, fazendo comentários, dizendo a sua impressão e também participar com a gente aqui, como a menina lá de Niterói, que participou brilhantemente, uma diva participando junto com a chamada professora Carla Liane, que nos proporcionou e nos abrilhanta a cada quinta-feira. Um abraço para a professora Patrícia Lessa, a nossa coordenadora do programa. Beijão, professora. Estamos aí. E aí, equipe, o que é que vocês nos falam agora? Então, gente, importantíssima essa vivência aqui com vocês. Eu acho que é uma experiência única para o nosso grupo de pesquisa. Gratidão,
nós nos reunimos, nos preparamos, organizamos tudo assim, com muito carinho para cada cursista que aqui está junto conosco. Então, gratidão mesmo pela interação, pelos e-mails que nós estamos recebendo. A gente tem representação de todo o país, né? De todos os estados do país. Portugal, teve gente da Bélgica. É importante, do mundo. É, então, mas mim, nós valorizamos quem está aqui em Feira de Santana, quem está aqui no bairro Palmiúdo, quem está aqui em Cajazeira 57, nós valorizamos todo mundo. Quanto mais pessoas participarem, melhor para a gente. Olha, pessoal, exatamente. Não esqueça de ir lá na página da gente do Facebook e participar. Não esqueçam de procurar a gente também nas nossas redes sociais digitais, como Instagram, Facebook, não esqueçam, e Telegram. Procurem a gente, porque nós estaremos lá. O nosso intuito é ser nós por nós. E como nós estamos falando de Lélia, Beatriz e Sueli, terminamos a sessão de Lélia, foram 3 encontros, começamos hoje com o primeiro encontro, falamos sobre Beatriz do Nascimento, e ainda tem mais 2, sendo que no próximo encontro nós teremos grandes participações. Não percam! Professora? Aqui tem uma pergunta que eu gostaria de ler, eu recebi aqui. Vamos lá. Que tem assim, olha, Viviane Novaes mandou para a gente. Me disseram que eu não aceito a minha negritude porque eu escolhi alisar meu cabelo. Será que eu não posso assumir o meu lugar de fala, a minha ancestralidade, a minha etnia, só porque eu não uso o meu cabelo crespo, né? No texto que a gente apresentou hoje, né, eu coloquei para vocês do relato da Beatriz Nascimento. O relato de que o que mais atingiu, o que mais ofendeu ela, o que mais doeu, foi quando um determinado homem branco, né, iniciado no candomblé, e que estudava, né, as comunidades negras, disse para ela que ele era mais preto do que ela. Né? Por quê? Porque, primeiro, né, ela não tinha, essa, segundo ele, né, não tinha essa experiência do candomblé que ele tinha, e não estudava da forma que ele estudava. Então, gente, o que é que eu quero dizer com isso? Né? E ele também, nesse momento, ele disse que ela não tinha o Black Power, né? Então, nesse momento, eu quero dizer uma coisa para vocês. Nós estamos vivenciando a verdadeira guerra contra a nossa gente. E nessa guerra, nós não podemos perder absolutamente ninguém. Tá certo? Ninguém. Eu acho que nós precisamos abraçar todas as nossas irmãs, sair de uma perspectiva elitizada de mistificação, de essencialidade, de, enfim, buscar acolher as nossas irmãs das periferias, nas suas diversidades, nas suas escolhas, tá certo? E buscar, a partir dessa etapa do acolhimento, do fortalecimento dessa rede de irmãs, a gente tem que buscar cada vez mais valorizar essa nossa ancestralidade, mas percebendo que, como a Beatriz do Nascimento nos ensinou, não existe mais esse mito de que há um preto puro, de que há uma preta pura. Então, gente, a nossa tarefa agora, qual é? A nossa tarefa é a tarefa do aquilombamento, a tarefa do acolhimento. E nessa tarefa, a gente tem que perceber quem mesmo está contra nós, não é verdade? Será que é a nossa irmã preta alisada? Será que é ela que está contra nós? Então, a gente tem que trazer essa perspectiva cada vez mais do aquilombamento, da nossa irmandade, do nosso acolhimento. Por quê? Porque muitas irmãs acabam renunciando a essa luta porque se sentem excluídas, e muitas vezes excluídas por nós próprias. Então, a gente precisa cada vez mais trabalhar dentro da perspectiva do abraço, do acolhimento, de trazer para nós
o máximo dos nossos irmãos e das nossas irmãs, porque essa guerra que a gente tem enfrentado aí é uma guerra muito árdua e, infelizmente, nós estamos perdendo nessa guerra. E qualquer estratégia de dispersão das nossas atenções só servirá para nos dividir e só servirá para cada vez mais nos apagar, nos oprimir e nos subalternizar. Então, eu vejo que o sentir, a experiência, né, essa dimensão da existência, da existencialidade, ela precisa ser respeitada, né? Ela precisa ser considerada. Então, essa é a minha compreensão, tá certo? E eu vejo que as irmãs que são pretas, que estão com o cabelo alisados, as irmãs que são pretas, que estão com o cabelo black, as irmãs que são pretas e que estão com o cabelo, que adotam raspar a cabeça, né? E que não querem o cabelo, que querem raspar a cabeça, eu acho que todas elas precisam vir, ó, nos abraçar, nos acolher. Tá certo? Para que a gente não disperse as nossas energias. Ontem é um ponto fundamental, é um ponto que diz respeito à dimensão estética, e exatamente por essa ferida estar tão latente, estar tão aberta, é nessa ferida que vão futucando para cada vez mais ir, ó, nos separando, nos dividindo. Então, essa guerra, gente, é uma guerra muito dura e que todos os irmãos e irmãs que estiverem junto conosco, eles serão abraçados, acolhidos e respeitados na sua negritude. Então, isso é que é importante. Pronto, professor. Obrigado, obrigado por esse retorno importante, né? Porque uma coisa que eu aprendi com a professora Ângela Figueiredo, quando a gente estava discutindo lá, Ângela Davis, dentre outras, é que essa participação da mulher ao longo da história, aí nós temos Nzinga, né? Uma rainha que lutou ferozmente para que o processo de escravização lá no continente africano não pudesse permear, e, de certa forma, ela durou quanto tempo naquele reinado, né? E assim, a mulher sempre foi um patamar importante ao longo da história, e a gente não pode tirar ela deste lugar. Bom, nós estamos caminhando já para o finalzinho, professora, já para o finalzinho. Então, nós gostaríamos de ouvir as suas considerações. Não tem aqui nenhuma outra pergunta por enquanto, né? Nenhum comentário também, mas está todo mundo dizendo que gostou. Gente, não esqueçam, só é para assinar a lista de presença uma única vez. Certo? Existe a lista de presença que você computa a sua participação aqui no minicurso e você só precisa assinar uma única vez. Agora, é importante para que esse processo de divulgação aconteça que você vá lá, dê um likezinho, que você vá lá, se inscreva na nossa página, que participe das nossas redes sociais digitais e que esteja aqui nessa roda com a gente toda quinta-feira até o nosso último dia de curso. Professora, é com a senhora. Gente, nós só temos a agradecer. Eu quero agradecer a toda a equipe do Intergesto, que eu digo sempre para eles nas nossas reuniões, eu nunca me senti só. Né? Eles sempre estão junto comigo, ainda que eles não estejam aqui nessa telinha sendo transmitida aqui para vocês, tá certo? Mas eles sempre estão colados junto comigo em atitude de solidariedade. Quero agradecer também muito a participação do nosso núcleo do PIBID, que é o núcleo Quilombação, o nosso núcleo que está sobre a minha coordenação, a coordenação do professor Cosme Silva, a coordenação do professor Valdério Silva, mas que nós temos no nosso núcleo 30 pessoas, dentre os nossos bolsistas de iniciação à docência, os nossos supervisores também. Então, agradecer, porque é nesse processo de construção coletiva que a gente vai se formando. Dizer aos nossos cursistas que vocês são incríveis. Vocês são maravilhosos, vocês não sabem, assim, a alegria que estão, assim, nos proporcionando a cada encontro, a cada partilha, tá certo? Então, fiquem conosco, estejam conosco, porque é muito importante, tá? A gente tá construindo esse lugar da resistência.
esse lugar da militância. A militância, ela está em diversos lugares. O movimento negro, ele está em diversos lugares. Ele está no terreiro de candomblé, ele está na escola de samba, ele está no movimento hip-hop, ele está dentro das comunidades, a partir dos quilombos urbanos, dos quilombos rurais. Então, a gente precisa cada vez mais, né, dessa perspectiva, dessa ética do acolhimento, gente, a ética do Ubuntu, né, a ética do que eu sou, porque todos nós somos. Então, quero dizer para vocês que gratidão, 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 tá? É, o nosso campo de luta é um campo que busca cada vez mais mostrar, evidenciar a potência da nossa intelectualidade na produção do conhecimento, né, do legado dessa intelectualidade que muitas vezes, por questões de poder, né, por questões de uma hegemonia do ponto de vista acadêmico, do ponto de vista científico, a gente vai deixando de conhecer, a gente vai deixando de apresentar aos nossos discentes. Então, quero dizer que sintam-se abraçadas, abraçados, abraçades. Aqui no Intergesto, é esse espaço, né, Base? É esse espaço que cada vez mais a gente vai abrindo essa roda, né? Abrindo essa gira para que a gente possa ir trocando saberes, trocando experiências, né? E cada vez mais praticando a nossa perspectiva de humanização. Eu acho que a gente precisa cada vez mais, né, gente, buscar reivindicar essa humanização. Em nome dessa humanização, a gente construir as nossas bandeiras de lutas em prol do nosso povo. Então, eu quero agradecer enormemente a todos os coletivos aqui representados. A gente tem inúmeros coletivos representados de todo o Brasil. Dizer que nós estamos juntos daqui do nosso cantinho da Bahia, mas que nós estamos juntos, tá certo? E espero a presença de vocês. Eu acho que tanto a Aninha Urashi, quanto a Beatriz, ou quanto a Betânia Nascimento, elas merecem sentir esse calor desse grupo, desse minicurso e desse coletivo. Então, eu convidar, assim, vocês estejam conosco na próxima quinta, para que a gente possa, assim, abraçá-las nessa irmandade afrocentrada, tá certo? E que a gente possa, nesse processo, Professora, o primeiro livro que eu tive contato com as relações raciais foi esse aqui, Teorias da Etnicidade, Frederick Barr. A partir daqui, começou a borbulhar na minha cabeça milhões de questões do meu lugar no mundo. Quando eu estou fazendo o meu segundo mestrado sob sua orientação, queria lhe dizer, e aí em nome do grupo, eu acho que todo grupo vai dizer isso para a senhora, que é a nossa, atualmente, uma das maiores intelectuais negras da atualidade. Nós temos a honra e o prazer de ter a senhora como professora, como orientadora e como a ministrante desse curso que está aqui com a gente. Então, assim, para além de estar falando sobre Lélia Gonzalez, Beatriz Nascimento e Sueli Carneiro, nós temos Carla Liane e a sua produção. E a gente tem muito, muito, muito prazer de estar com a senhora nesta roda, certo? Quero mandar um abraço para o Gil de lá, quero mandar um abraço para a professora Maria Ornélia, que inaugurou Educação de Jovens e Adultos na Bahia, e acima de tudo, para todos os pretos e pretas, negros e negras deste país e do mundo, sobretudo aqui, onde a gente está fazendo história, porque fazer esse curso com essas possibilidades de intelectuais que são apagadas na academia, é de uma brilhante ideia saindo da cabeça dessa intelectual que está aí do outro lado, gente. Então, aceita esse convite que ela fez, semana que vem, esteja aqui de volta com a gente nesta roda, para que a gente possa se deliciar mais e mais e mais e mais.
um axé, professora. Espero que a gente tenha, né, conseguido alcançar a nossa possibilidade, porque a senhora sempre reinando, lacrando de todas as possibilidades. Um beijo, um axé. E vocês que estão aí do outro lado, não esqueçam, o nosso curso é para vocês. Ô, oh, gente, obrigada, gratidão, Base. Eu sou porque nós somos e nós somos porque estamos juntos, né? Nosso caminho e a nossa saída é sempre essa, sempre coletiva, sempre juntos e sempre aprendendo muito uns com os outros, viu, gente? Muito obrigada. Obrigada de verdade pela presença de cada um, cada uma de vocês, viu? Obrigada pela partilha, obrigada pelas questões, pelas posições que a gente vê aqui no chat interagindo conosco, os posicionamentos, pelas representatividades todas, de todos os coletivos. E vamos seguindo, vamos em frente, viu? Eu conto com a presença de todos, todas e todos vocês. Uma boa noite, aquele axé para vocês.